Salve, salve raça, seja bem-vindos ao Drop Podcast. Eu sou a Robô Thiago Máximo. Seja bem-vindos ao episódio 190. Ih, já me perdi, 195, eu acho. Ou 194, ah, alguma coisinha. Assim. 194, alguma coisinha. Assim. Bom, é isso, gente. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês que está assistindo agora e que vai assistir depois no VOD, depois que o episódio acabar. Aproveita aí essa noite maravilhosa aí, que hoje a gente vai falar muito sobre esporte, principalmente o futebol. Beleza, já se inscreve no canal para ter acesso ao chat, tá? Para você fazer o quê? Você mandar perguntas para o nosso convidado que lá no finalzinho da live a gente lê as perguntas, beleza? E também faz um stories, marca nós lá no Instagram @dropodcast048 para dar aquele engajamento para nós aí, tá ligado? Para fortalecer, marca também o nosso convidado e eu vou estar tá repostando lá, beleza? Ó, é o seguinte, rapaziada, hoje estamos com uma fera aqui que eu já conheço desde moleque, hein? <laughs> Léo Soares, do bom meu mano. Primeiro, boa noite a você, boa noite a todos que estão tá nos assistindo aí, né, importante nessa noite maravilhosa, igual você falou, só Isso espero aí. que não faça mais frio, né, nem ah. que faça chover, <laughs> mas bacana demais, obrigado pela oportunidade de estar tá aqui falando um pouco, né, da carreira, batendo um papo. Mais, batendo mais, um papo, mais, né? daquele jeitão. Bom, Elzeira, é... também obrigado né, por vir, por... a gente tentou marcar um tempo atrás, né, não, não deu certo, mas agora chegou o momento, né, se fosse jogar pra onde aquela vez? Verdade, acho que tem, fazem já quatro ou cinco meses, né? É, por aí. A gente tentou da primeira vez vir aqui, mas tive uma proposta, acabei saindo fui ali para Bagé. Era próximo aqui, mas dia a dia, né? Tem que estar por lá, então oito horas de viagem, mas teria que ter um tempo maior para poder estar Sim. aqui, né? Então fui para ali, graças a Deus consegui o objetivo que eu fui lá e consegui concluir. Poder... E agora eu. Tô aqui contigo, né? Então aí. Não foi da outra vez, mas agora a gente tá aqui de volta. <laughs> jeito. Bom, antes de continuar, ó, Léo, vou falar aqui dos nossos patrocinadores que fortalecem esse podcast, tá, gente? A gente tem um cupomzinho de desconto bem aqui na tela, aqui, ó. Você tem 30% de desconto, tá? No site da Grow Company. Eu já tô com a minha camiseta. Tô aqui com o meu bonezinho da Grow. Tá, logo, logo, daqui a pouco vai chegar um kitzão aí pra mim também, de novo. Uma roupinha nova pra estar tá usando aí durante os episódios, tá? 30% de desconto e o cupom é Drop Podcast 048. Só procurar lá no Instagram, lá, Grow Company, no site, no, no Google aí, Grow Company. faz o seu carrinho, coloca lá, Drop Podcast 048. Você vai ganhar 30% de desconto. E é bastante desconto, hein? Vai por mim, tá? Agradecer também ao a, a, Neno barbearia tá? A gente tem cupomzinho de desconto também. Tem o QR Code aqui. F, a, entra lá, fala, que vem através do Drop Podcast. Você que precisa fazer qualquer coisa no seu cabelo aí, barba, ou micro-pigmentação mi, micro 3D, colocar um. Cara, tá. tá Calvície tem. Olha, calvície tem como tu resolver no mesmo dia, tá? Lá na Neno você tem esse, essa solução para esse problema, beleza? Micropigmentação, barba, cabelo, barba terapia, é, prótese capilar. Chama lá, fala que vem através do Drop Podcast, você vai ganhar desconto, tá? E também agradecer a agência Gold, tá? Você que precisa de DJ pra sua festa, para seu evento, para sua formatura, chama a agência Gold. Fala que veio através do Drop Podcast, você vai ter desconto. E também deixa eu ver quem falta, deixa eu passar ali a logo a cura odontologia tá, Ele, a cura tem consultório em Criciúma, Forquilinha, maracajá você que precisa de, de qualquer coisa no seu sorriso fazer um clareamento, é, botar uma prótese chama lá a cura, chama o Dr Ramon e a Dra Camille, fala que veio através do Drive Podcast, beleza? Eu acho que é isso. Patrocinadores, quem quiser ser patrocinador parceiro nosso entre em contato. Que a gente manda lá o Media Kit lá de todos os parceiros. E é isso. Agora sim, rapaziada, ó. Não se esquece, tá? Se inscreve no canal para ter acesso ao chat. Mande suas perguntas que a gente vai estar tá lendo lá no finalzinho, tá? Se quiser que a gente lê na hora, super superchat aí, a partir de 5 reais a gente lê na hora aí a pergunta que você quiser. Beleza? Vamos que vamos. E é isso. Pô, eu te conheço de, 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 de longa data, assim, desde moleque praticamente. Qual é, a da minha irmã Cíntia, que é amiga da tua esposa, né? Correto, é isso a, mesmo. A, a parte Até e... um tempo, né? Acho que Já. 17 anos. Né? É? É, por aí. Eu não, era 17, moleque, eu era molequezão, pá. E, e tu é da onde, mano? Eu sou carioca, cara. Eu sou da Baixada Fluminense. Ah, é? Tu é do RJ? É, lá de Belfur Roxo. <laughs> onde Judas perdeu a bota, que a gente <laughs> brinca, né? Mas amo minha comunidade, sou de comunidade lá. E vim pra cá tem 17 anos. 17 anos. Né? E aqui construí família e tô aí até hoje. Graças a Deus. E, e tu veio pra cá por qual objetivo? Futebol, né? Futebol? Porque minha vida sempre foi futebol. Sempre foi. Sempre foi o sonho que eu tive desde moleque. Então, graças a Deus, eu consegui concluir e ainda tô jogando, né? Certo. E, e continuo. E, um... e, a, e, a, e a paixão por futebol chegou como? Foi através da tua, do teu pai, da tua mãe? Como é que foi? Acho que, de modo geral, né? Futebol é a paixão nacional, mundial. Então, acho que tá no sangue. Uhum. Mas um que jogava era meu tio. Tu tio? Né? eu via muito meu tio jogar meu pai também eu vou falar aqui como torcedor do Vascão, né então eu acompanhava muito desde cedo Maracanã São Januário então sempre foi meu sonho cara sempre foi meu sonho e sabemos como é difícil dá mais quando você se vem de comunidade uhum. né tudo é mais difícil mas não é impossível né que a gente vê aí um dos melhores jogadores do mundo sempre vem de de locais com difíceis acessos para poder tem uma oportunidade melhor, mas se Deus aponta para você e fala vai ser, é dessa forma. Então eu consegui né, esse objetivo, tô até hoje nessa luta, graças a Deus tô ainda no mundo do futebol, no profissional, e espero continuar mais uns dois anos, acho que, e aí deu. Aí vai, então, vai, tá uma pausa. É, isso aí. Mas desde moleque, desde moleque foi meu objetivo, meu sonho, então sempre corri atrás. É, não digo abandonar assim né mas larguei tudo lá em Belo Horizonte lá no Rio né? na minha comunidade para poder realizar meu sonho correr atrás e fui feliz né fui feliz que aí conheci minha esposa constitui família até meus dois filhos né? então isso é bacana isso é bacana pra caramba que é, sou muito feliz e consegui realizar meu meu sonho meus objetivos mas tem muita coisa ainda pela frente muita coisa e qual foi tu começou em alguma escolinha de futebol como é que foi essa trajetória cara como eu falei foi muito difícil é primeiro eu, eu comecei comecei é, escolinha assim de bairro que tem as oportunidades hum. antes era mais difícil ainda né de você ver nas comunidades é, o pessoal buscando ajudar hoje em dia acho que tem mais né eu mesmo tenho um projeto ah, é? Lá em Belfort, na minha comunidade, chamada de Guaxa do Redentor. Então a gente tem um projeto junto com alguns amigos, né? Nossa. Mas naquela época era mais difícil. Aí você esperava por um projeto ir lá na comunidade para puxar um ou dois atletas, uhum. né? o chamado Olheiro, que a gente Sim. fala assim, né? Vem de outro lugar. Muitos enganam, né? Querem pegar dinheiro, que até hoje tem, né? de você poder fazer um teste no clube. Então tinha isso também no passado, hoje tem para você poder fazer um teste em algum lugar eles estão cobram dinheiro muitas vezes não é do clube né é só para enganar o chamado golpe então foi bacana assim cara difícil mas bacana porque a gente aprende né aprende. na dificuldade a gente dá mais valor ainda né aquilo tudo então foi dessa forma numa escolinha né num, num projeto e dali eu consegui sair fui para para Bayer chamado Bayer que é uma empresa né mundial de, é, produz aspirina, baigon, essas coisas, né? Então, dali eu consegui ir por Vasco, Botafogo, aí fui e, fazer essa, um teste, essa, essa empresa era do que, Desculpa? É, fazem muitas coisas, né? Uma empresa alemã chamada Bayer que faz baigon, remédios. Você é, foi trabalhar assim, né? no caso? Não, não, foi para jogar mesmo, né? Que eles têm um projeto. Ah, porque o quando você deles. monta é, uma fábrica, no caso como a é gigantesca, ela ah. tinha que ter um projeto dentro das comunidades. E desse projeto tinha esse time que era um convênio com a Bayer Leverkusen, lá da Alemanha. Então eles tinham que ter esse projeto, esse time, uhum. para poder disputar os campeonatos e dar oportunidade, né? As garotadas sim, sim. e um desses era eu. E eu consegui ir para esse time. Qual time que foi? Era, era o Bayer mesmo, uhum. a Bayer. Uhum. E eles tinham esse convênio, que é para levar para fora, tanto que alguns jogadores ali da base, né? Conseguiram ir. Um, se eu não me engano, um ou dois ficaram por lá. Eu tive outra oportunidade de ir para o Vasco, depois fiz teste no Botafogo também. E pelas distâncias e violência também uhum. no Rio de Janeiro, a gente sabe como é que é, e eu, muito novo, e não tinha quem me acompanhasse. De início eu era minha tia. E, aí depois... E sua, tia... tu tinha mais ou menos quantos anos? Ah, muito novo. Era 12, 10 anos, alguma coisa assim, né? Uhum. E aí, porque sem assim foi sem assim o que eu sabia fazer, era jogar futebol. eu, eu fazia de tudo assim largava até escola largava assim partes né outras matérias para estar tá participando de educação física que muitos até hoje fazem isso né? então foi dessa forma Thiago e aí minha tia não pôde mais me levar tanto que aí dessa época eu saí do Vasco aí não pude treinar fiquei na Bahia mesmo que era próximo e aí eu consegui degrau em degrau e subindo né que tinha um trabalho muito bacana, a Bayer, te dava toda a preparação. E de um certo tempo eu saí da Bayer. Nesse que eu saí, eu fui em um outro projeto que aí eu já tinha, se eu não me engano, 16 anos, cara. 16 anos. E aí eu fui para um projeto de sub-20, que depois eu fui saber que o rapaz era lá da da França, tinha muito dinheiro esse cara, tinha muito dinheiro, então ele montou um não é projeto. É, como se fosse um projeto também, mas para vender jogadores. Ele queria fazer uma excursão lá para a Europa, né? Jogar contra a Chelsea, os times europeus. Sub-20. É, sub-20. Sub hoje pra tem poner... muito, muito jogo de sub-20 em alta, né? Tem, tem, Sub-20, 23, né? Ali, Campeonato Brasileiro, Copa do hum. Brasil. Então, hoje ficou melhor ainda, né? Naquela época tinha poucas situações assim. Mas foi bacana, porque aí eu pude me destacar e dali. Eu me destaquei para você ver. Eu tinha 17 anos Nossa. e eu jogava no sub-20, tanto que ele queria me levar sozinho para lá e minha família não o liberou. Bah, é, como é que porque foi? de início era o, o time, né? Todo o elenco. Mas como a gente não foi bem e eu me destaquei, ele queria levar sozinho. Mas aí quem era o responsável por mim, no caso, minha mãe, meus avós não, não permitiram. E dali eu vim logo em seguida. Eu conheci o um empresário num jogo contra o Botafogo, um jogo amistoso. E esse empresário, ele conheceu o pessoal aqui de Criciúma, cara. E tanto que eu fui num jogo, a galera aí do Mar da Antiga deve lembrar, jogo Criciúma e Flamengo e Criciúma no Maracanã. Caraca. E eu pude conhecer, né, o Mossi Fernandes, o pessoal ali, né, da época do Criciúma. Isso é o quê? 2000? Anos 2000. 2005. 2005. 2005, Eu é, tinha 10 anos. 2000, não, é. Foi 2005, né, que eu, é, isso mesmo, 2005 que eu vim para cá pro Criciúma. Só que eu vim fazer teste, tá? E claro. tem uma coisa bacana... Mas, mas era sub-20? Hum. Era, o... era juniores, na época é. chamava de juniores, Junior, né? Certo. E na época, cara, eu vim aqui, Thiago, eu lembro até hoje, quando eu desembarquei, eu cheguei ali na, na secretaria do clube, no caso, na, na comissão, eu falei com o Evandro Papel, que na época é ex-atleta aqui do Criciúma, também do América Mineiro, ele estava de coordenador ali junto com o Juliano, que depois veio a ser também do profissional. Há pouco tempo agora. E isso daí nunca saiu da minha cabeça. Quando eu cheguei aqui, o time do Criciúma de Juniores era muito forte. Uhum. Se eu não me engano, tinha sido campeão estadual. E eles foram bem na Copa São Paulo. Foram até as oitavas ou quartas. E eu, como sendo mais novo, eu já vim para os juniores numa equipe montada, né? E uhum. muito forte. E cinco ou seis jogadores estavam na no profissional já e muito bem. Eu lembro até hoje eu chegando na sala preenchendo lá todo o formuláriozinho e tal. Aí ele perguntou que posição eu jogava. O Juliano. Aí eu falei meia, meio atacante, tal. Aí ele falou, ah, eu ele pegou e falou assim para mim, Thiago, é, rapaz, só se tu for mágico para ficar aí porque os meia e atacante que a gente tem aqui na época era muito bom tanto que tem até o Éder aí hoje em dia retornou né ele tava nesse tempo contigo tava tava depois ele acabou pegando seleção tudo e depois foi embora né tinha outros atletas também muito bons é. como Jean Coral mas era uma situação mais ele é mais novo né um hum. ano ou dois anos mais novo se não me engano tava no juvenil tiveram os outros também o Endel né que é lateral esquerdo enfim, aí ele falou nessa situação. E aí eu já fiquei preocupado. Já gelou. Né? Aí eu, pô, beleza, mas vamos lá, né? Aí chegou e essa história é bacana porque eu lembro na época o treinador era o Gonzaga Milioli. Certo. E me marcou pra caramba porque logo no primeiro treino, eu vou ser sincero, cara, e eu, o meu negócio era muito drible, correr, essas coisas táticas aí não, não me fazia a cabeça. Então não tinha uma base assim, sabe? Uhum. E eu cheguei no primeiro tempo. No primeiro treino Era dois toques Era uma situação que não tinha gol Era uma posse de bola de dois toques, cara Cara, eu quebrei a bola, Thiago Quebrei a bola, cara Eu não conseguia então, Os caras fortes, né? Intenso E você chega, você Às vezes é mais devagar, tal Pela qualidade E os caras me atropelando, cara é. Me atropelando Às vezes ia dar um, dois, tal A bola batia na canela e Eu falei, caraca Aí fiquei meio preocupado Beleza Aí no outro treino Seguido, eu lembro que foi lá em Sara, cara Aí era um coletivo. Aí era um coletivo, eu falo um coletivo. Que que é o coletivo para quem O não coletivo sabe? é como se fosse um jogo um amistoso, uma equipe titular, no caso, que a gente chamava de colete, né, que, que era do Criciúma é muito forte, uhum. na base dos juniores, e os reservas, né, os suplentes. E nesse suplente eu, eu era um dos que estava aqui em teste e o Gonzaga já me colocou, vou ver esse moleque aí. Aí eu fui. Era um jogo treino. É, já, ah. é, coletivo como se fosse um jogo treino. É uma ah. equipe contra outra, com dois gols, como se fosse um jogo Mas normal. era o mesmo time, assim? Sim, o time Mas do é, Criciúma, sério. normal. E aí foi bacana, porque essa história, com 20 minutos ele me tirou, cara. Com 20 minutos. E a, a, primeira, a primeira jogada minha era uma característica que eu tinha. Eu escorava, no caso, meu marcador. Na beira, assim, quando tava em dificuldade, para girar. Só que eu não girava para um lado. Eu dava um drible chamado colher. Né? Que eu saía, assim, dando uma colher por debaixo das pernas do, do marcador. E quem tava me marcando era um dos melhores zagueiros que tinha aqui, cara. Era o Matias. Eu chamava muito ele de Matias. Um canhoto, jogava muito. Não tinha muita pegada, mas era técnico. Uhum. Era um dos melhores aqui. E eu consegui fazer uma puta de uma jogada, cara. E ali eu já fui, tipo, dentro do gol. E aí, tinha um outro zagueiro que era chamado Elto, tanto que a gente brincava, o Elto Maluco. E todo lugar Elto que você maluco. vai. É, é, o apelido dele é Elto Maluco. E aí, todo lugar que você vai, isso é normal. Por quê? Você já tem uma equipe montada. Você já tem um elenco ali. Então, você não quer que testes. No caso, pegue lugar de outro às vezes seu amigo ou do entendeu Sim. do seu lugar então o bicho pegava mesmo para ver se aguentava o tranco né só que lá na Baixada lá no Rio de Janeiro eu era acostumado eu sempre fui, fui jogar contra adultos um exemplo eu criança ainda eu sempre joguei entendeu então eu não senti dificuldade nisso eu senti antes na parte como eu posso dizer, dessas de dois toques de ter já o tático ali Sorry. eu senti porque eu não tinha muita base então, eu senti muito, mas num coletivo, um jogo em si que era liberado, você podia fazer o que você quisesse, pra mim era normal. Tava suavão. E aí, esse foi o primeiro lance. Se eu não me engano, nós fizemos gol, numa tabela. Tinha um outro menino também, atacante muito bom, muito rápido, uhum. tava ali, eu não consigo recordar o nome dele. E no segundo lance, eu driblei esse alto, cara. Nisso que eu driblei, ele veio atrás de mim, igual um doido. Queimado. Dando mesmo de mão. Ele me derrubou dentro da área, chutando. Olha e só. querendo bater, ainda veio de mão aí o Gonzaga, Milioli, tanto que ontem eu encontrei ele, a gente tava conversando e lembrando, né? Porque eu sou muito grato a ele também, foi quem me aprovou e eu tive essa sequência. Até hoje no futebol, graças a ele que me aprovou ali no Brasil, eu tivesse essa oportunidade. E aí, lembrando disso, deu 20 minutos ele me tirou. Depois aconteceu esse fato? É, aí eu não entendi. Entendeu? Deu uns 20 minutos ele me tirou. Não entendi nada, tio. Fiquei uhum. preocupado, né? Imagina. Aí tinha um menino lá no, no banco que já tinha saído, acho que ele tinha uma idade é, mais avançada ou, ou tava machucado, não me recordo. Aí falou. O, não sei, o carioca, alguma coisa assim que ele falou: tá, tu saiu por quê? Eu falei: não, não entendi. Aí nisso que, que ele falou, ele falou: não, mas eu sei, é porque os caras na nossa gíria ia te meter a porrada. estava te batendo. Eu falei: ah, só se for que eu. Tava bem e tal, é beleza. E no, isso foi de manhã, tia. E no mesmo dia, à tarde, foi no CT do Criciúma já. E o Gonzaga tem muito disso. Ele quer testar o cara. Se ele gostou, ele vai testar para ver se o cara pipoca, se vai ter medo ou não. E aí, eu, isso eu no time de baixo, no time, no caso, reserva. Uhum. Chegou à tarde, ele me deu o colete de titular. Que a gente chamava aí, assim, né? Certo, que era, o colete era, era titular. titular. E aí eu, parece que eu fiquei mais à vontade ainda e consegui. E mesmo se assim ele não satisfeito. No mesmo dia esse No mesmo dia. De manhã e à tarde? E à tarde. Tanto que tinha tem um irmãozão aqui de Caxias do Sul, que é o Paulo Santos, né? Eu chamei de Paulão, tudo. Era um centroavante também que estava ali fazendo teste. Um outro menino também, um atacante. Tanto que esse outro menino, não recordo o nome. Ele estava aí, se eu não me engano, um mês e meio. E não tinha assinado, né? Aquele contrato de base. Eu em uma semana eu assinei entendeu? É. Em uma semana eu acabei assinando no por Criciúma, cara do, no Criciúma, O do Gonzaga, e ele falou: "Não, vamos testar esse menino". Gostou, tipo, gostou de mim da, do que estava vendo ali, mas só que para você ver, ele gosta de testar. Vamos ver se ele vai aguentar mesmo. E aí pegou e fez um amistoso como se fosse hoje a várzea assim, que uhum. eu chamo aqui, o pessoal chama amador, né? Hum, no amador. Certo. De amador não tem nada, só é ex profissional, verdade, só dá esse nome. Mas o tanto que é forte é que o amador de Criciúma, né? É e bastante. aí, pra ver se aguentava mesmo que os caras dá pau, mete ah. a porrada, entendeu? Aí, e aí eu fui. Foi fosse... Fui no jogo, ele me botou titular, tudo junto com os caras. Ganharam? Ganhamos, 3x1 e eu consegui fazer dois, dois gols, um gol, um gol e uma assistência. Onde foi que ele já chamou na sala o pessoal, ó. Aí eu lembrei desse fato, pro Juliano é ah, Juliano. Foi você que falou que. Sabe, aquela historinha ali, pô, tem que ser mágico. Aí eu fui, uhum. brinquei com ele, mas meu amigo tal. Depois me deu mal moral, tudo. Mas realmente, o time era muito forte. O pessoal tava acima, entendeu? Tanto que tava no profissional. Então, um pouquinho da história ali do meu começo foi esse. E aí, tu, tu continuou quanto tempo ali jogando nesse, no, no time do. Eu continuei aqui e logo em seguida eu fui profissional também, que nós fomos disputar que né? Jogos Aberto, né? Jogos Aberto, Aberto. E tinha cinco para seis anos que o, a cidade de Criciúma não era campeã no, no futebol. De Série A? Não, nos no Jogos Aberto, ah, tá. de Santa Catarina, né? E aí nós fomos fomos campeão. E o ano seguido fomos bicampeão. E aí eu assinei Pro profissional. profissional. Porque naquela época, se eu não me engano, chegava a 20 anos ou 22. Se desse a sua idade você ou teria que procurar outro lugar se não profissionalizou ali ó tchau claro. então tinha muito disso ah. então muitos jogadores às vezes iam embora né e eu consegui antes para você ver uma situação ali de um ano e meio eu consegui profissionalizar isso sem empresário na época né esse sem cara empresário. só me trouxe para cá e aí eu dei continuidade e ali depois eu comecei a treinar no, no profissional e dali eu fui ficando. Isso mais Só... ou menos em que anos, lembra? 2006, 2006, 2006, final de 2006. Aí depois começou, iniciou 2007, uhum. onde tinha um timão, né? Os caras eram tudo absurdo jogando, tanto que depois, Série A, Série B do brasileiro, eles estavam liderando não sei quantos pontos de diferença e eu estava no elenco. Eu estava treinando, só que muito pouca oportunidade. Se eu não me engano, eu joguei duas partidas. Duas partidas. Então tu ficou quantos anos ali? Eu fiquei cinco anos no Criciúma. No caso, cinco contando anos. de juniores até, até o profissional. Juniores quanto tempo? Um ano e meio. Um ano dois. Meio. É, um ano e meio. Foi um ano e meio. Bastante, então. É, um ano e meio ali. E aí, dali do Criciúma, tu foi para onde? Do Criciúma, eu comecei a ser muito emprestado, Tiago. Na verdade, eu fui emprestado. Que o por... que é ser emprestado? É quando você pertence ao clube, mas uhum. tem outro clube interessado, ou alguns amigos seus, ou próprio, vamos falar, empresário, uhum. consegue outro clube para você. Aí você vai de empréstimo. Certo. Por mais time. que tudo se destaque lá, é, para outro time. Se destaque lá, mas você pertence ao, ao Cristiano. Tu era do Cristiano e emprestava isso, outro time. Isso, isso. E aí, como é que funciona essa parte aí? Tipo. Uh, o, o time que quer te, te pegar emprestado, dar, ele caso. te paga um valor pro time, pra ti? Como é que funciona essa coisa? Tem, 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 essa situação. Às vezes vai de graça. De graça, digo, pro clube. Porque o clube, ele só passa o valor que, no caso do teu contrato, certo. que te paga pro outro clube que você foi emprestado te pagar. Aí então ele fica isento daquela situação. É. Entendeu? Mas muitas das vezes é isso. Aí você que faz o contrato. Se você quer receber ou não algo a mais de lá, porque você não é obrigado aí. Se eles quiserem te emprestar, que não vão te utilizar aqui no Criciúma, um exemplo que na época, eu poderia ficar ali, bater o pé e ficar. Só que eu sabia que eu ia ficar meio que largado, né? Na, na nossa língua. Melhor assim, ir para outro lugar e jogar, né? Aí eu fui. O meu primeiro clube, tanto que eu fui, foi o Próspera. E era a Série A do catarinense. Tu saí dali e foi pro Próximo? Fui pro Próximo. E o Próximo né, você quem tá jogando com a Divisão? A primeira do Catarinense. Tanto que eu tinha uma cláusula que eu não podia jogar contra o Criciúma. Aí Nossa. eu fiquei de fora. Mas e o Criciúma jogou com o Próximo? Jogamos, jogamos. Olha só, da Ele mesma cidade. Ele deu de 3x1. O Criciúma foi 3x1, se eu não me engano, contra a gente. Só que eu não pude jogar, nem eu e nem o Marcelo, um zagueiro. Que nós dois fomos emprestados. E o resto eu joguei tudo. Tanto que nesse ano, infelizmente, o Próspero acabou caindo por, por besteira. Certo. Porque no, no campeonato em si, né? De pontos assim, a gente, nós não teríamos caído. Só que uma infelicidade de um atleta. Ele tinha tomado, tinha cumprido duas suspensões, cumpriu uma começou a jogar outros jogos. Mais. Os outros jogos. E aí ele foi. Parece que. Ele foi infeliz que ele foi perguntar. Para uma pessoa que, não sei se eu não me engano, era do, da federação ou próximo. E nesse ano quem tava para cair era o Marcílio Dias e um outro clube que. Certo. Marcílio Dias é de Itajaí. Itajaí. É, Itajaí que logo em seguida, no outro ano, eu fui jogar. Lá. E infelizmente o Próspero acabou caindo por perda de pontos. Entendeu? E o Próspera ficou um bom, bom tempo, tempo sem essa jogar, época. né, cara? Essa época. Voltou recente, né? Foi, foi 14 anos sem ter o Clássico. Caraca. E aí, em 2021, eu retornei pro Próspera. Jogamos contra o Criciúma na pandemia pois e é, ganhamos eu. de 1 a 0. Pois é, eu vi que ele, que ele voltou lá, porque eu tenho uns amigos que eles são prosperando, assim, ó. Eles até, quando eles vieram no podcast ali, bacana, me bacana. deram até uma camiseta do Próspera, uma camiseta nova. Tá? Ah, e, então, daí tu foi emprestado para vários times e depois que tu saiu do Criciúma, que tu saiu foi. de vez. É, tu foi para onde daí? Eu fui para o São Bernardo, em São Paulo. São Bernardo. Porque aí eu não queria mais para cá eu fui para São Paulo. Aí aonde é que entra um empresário. Uhum. O empresário acabou me levando. Aonde que eu tive uma situação bacana porque começou a deslanchar a minha carreira, né? Passar por clubes legal lá de São Paulo, que tem uma estrutura parecida com a do Crisiuma, claro que o Crisiuma hoje em dia para mim no mínimo é série B mesmo, mas se tu for ver a estrutura dos caras é série A. Sim, Crisiuma tá muito, muito forte. Os anos estão atrás, na série a. Nossa. é um absurdo os caras aí. A gente torce, né, para subir, estão aí na briga ainda. Né? E hoje tem muito torcedor, né? A galera tá pegando firme na, na, tá, na torcida. Tá, tanto que tem que aumentar o estádio ali, né? Pois não é, tá, não tá, tem a na capacidade rumo. não tá suportando mais, né? Então foi isso, Thiago. Aí eu passei, fui pro São Bernardo, aí depois rodei lá em São Paulo, cara, nos clubes aí que hoje em dia tá na série B do brasileiro, entendeu? Uhum. Ou um na série A, que foi no próprio Red Bull que eu fui, né? Que hoje é Bragantino também, né? Então foi legal, cara. Começou a da, dar uma visibilidade bacana, ainda bem que minha escolha deu certo. Eu saí do Criciúma, né? Que tinha mais um ano e sete meses. Vai Mas cumpri. Foi... É, no Criciúma só que foi meio uma confusão, entendeu? Meio uma briguinha certo. ali interna. Eu falei: "Ah, para mim deu". Chega. Porque eu ia emprestado, fazia campeonatos bons. Os clubes queriam, o Criciúma vem. Eu fazia pré-temporada tudo aqui e tal, os caras. Às vezes não jogava. Nada, e nem me emprestava. Aí aonde que eu fui? Fiquei chateado para caramba, o Criciúma, entendeu? Fiquei muito mesmo. Até minha esposa brinca, torcia contra, cara. Torcia contra. porque o pessoal ainda tava ali, juro. Aí depois eu vi que não tem nada a ver, entendeu? É as pessoas, não o clube em si, até porque eu sou grato, que me deu oportunidade, onde me deu visibilidade. Me que alavancou também, hein? No futebol, ah. né? Foi o Criciúma. Aí tu foi pro Bragantino é isso? Ou São... O Red Bull. É, foi pro o... São, Bernardo. É, São Bernardo. São Bernardo. Sim. São Bernardo. é São Paulo? Isso, São Paulo. É perto de capital? Eu nunca fui pra lá. É próximo, do, do ladinho, próximo? né? Do ladinho ah. ali, e, é no ABC, e, né? E Nordista. ali daí tu pegou... É o é Qual a divisão que tava na época? Ele estava no, na primeira do Paulista, mas tava disputando o chamado Copinha lá, né? Tava Copa, Copinha. Copa como tem a Copa Santa Catarina lá para pegar uma vaga para série D, Copa do Brasil, então foi essa. E posteriormente a série A, né? No caso do, do Paulistão, né? Onde todo mundo quer estar tá, no cenário é. né? nacional ali é o principal o estadual. E foi isso. Aí dali eu já fui pro Ituano também. Ituai. Não peguei, peguei um time legalzinho assim, é. sabe? Que hoje tá bem mais estruturado. Uh, Ituano, Mojimirim, que na época era muito bom, era o rival do presidente, né, próprio Botafogo da Paraíba, e assim foi indo, cara, a história, eu sou grato, cara, sou grato por ter conquistado. Uh, Olha, se, se hoje aparecesse a oportunidade de tu voltar pro Cristiano, tu voltaria? Cara, você falando isso, eu ontem a gente tava lembrando uma situação, pô, cara, que entristece até hoje, já. Porque nessa, eu fui pro Mirassol também, fiz um bom campeonato lá, depois foi onde alavancou também a minha não, carreira, foi um jogo que eu fiz contra o Palmeiras, e para mim foi o melhor jogo, pra, que me deu a visibilidade, assim, no outro dia, cara, eu não conseguia almoçar, nem almoçar e nem jantar, nossa. de tanta ligação, entrevista, porque nós enfiamos 6 a 2 no Palmeiras, cara, no Paulistão, então até hoje é meme, toda hora passa gol, lembra do meu gol, do nosso elenco ali, né? 6 a 2 é muita coisa Caraca, contra o Palmeiras, então. Qual era o time, desculpa que tava jogando? Eu no Mirassol. Mirassol. Que hoje também, né, uma potência aí, não. Né, lá é absurda a estrutura dos caras, né? O Juninho lá até hoje. Então, ali, pô, cara, foi muito bom para mim, um dos melhores dias da minha vida foi esse jogo. Que ali mudou totalmente para mim. E eu não consegui, cara, almoçar, jantar nada. Só no outro dia que eu fui levar a vida praticamente ao normal, porque o dia seguinte, cara, era a entrevista do Globo Esporte, Fox TV. Tinha um aniversário que a gente estava. Eu não consegui ficar no aniversário do filho do um amigo meu, né? No caso, nosso mordomo lá também, gente boa pra caramba. Então foi isso. E aí, logo seguida, eu fui pro o Mojimirim, cara. Só que eu estava na cidade de Criciúma, pra, pegando férias, né? Vim aqui que a gente dividia férias um pouco aqui em Criciúma, na família. Né, da minha esposa e no Rio de Janeiro, na minha família. E aí, voltando para que eu tinha acertado com o Mojimirim, tinha uma situação do Boa Esporte, que era a Série B. Boa Esporte. Nossa, só que, que não ouvi, é não. um pouco bagunçado lá, né? Era um, uhum. um pouco bagunçado. E uma situação do Fortaleza, que hoje em dia é uma potência aí também, né? E esse time não estava tão legal, não estavam tão legal, e o meu empresário com a situação lá no Moji, que depois eu vinha descobrir ele queria porque queria que eu fosse pro Moji. só que a questão salarial era muita diferença e eu cheguei lá ele me falou totalmente outra coisa eu falei caraca não né? é possível uhum. aí eu ia embora conversando eu minha esposa aí tava com o filho pequeno que era o Felipe né que hoje está enorme ah, <laughs> tá, conhece, é, né? tá assistindo <laughs> aí ele. passei é, por não. ele antes de vir para cá <laughs> Também que tá seguindo aí o espaço do pai, tá, tá bem, tá bem no futebol. Tá bem tá jogando onde ali? É Macari, é Macari. Macari. É, tá, já treinou no Fute ali, né? Junto com o Alfredo, pô. Vou mandar um abraço pro Alfredo, bacana, pra cá, meu amigão. E, e aí a gente decidiu, eu falei, eu vou embora, cara. Eu não queria ficar no Moji. Só que tipo assim não chegava para mim as coisas chegava para o meu empresário certo uma situação que às vezes a gente não fica sabendo fica sabendo só depois é isso quanto você tem empresário e aí conversando eu falei tá mas vou para onde vou para casa vou ficar lá tal e a gente precisa do, do principal né que é o dinheiro assim, é, tal tá é, tem, tem que sobreviver tem, e, e além disso você tá treinando tá trabalhando tá se mantendo né eu falei, não, vou ficar, cara. Vou ficar aqui, se aparecer eu vou embora, beleza. Só que nesse meio termo, no caso, antes disso, um empresário, um advogado, tinha me ligado. que Ele falou que era advogado do ex-presidente do esporte, cara. E eu tinha feito um puta campeonato paulista. E joguei em três posições, no caso, né? Uhum. Aí, beleza. Eu falei, não, vou aguardar um pouco. Aí não apareceu essa situação que ele falou, mas ele meio que sumiu assim, né, Tiago? E aí, quando eu Assinei na terça-feira, cara, numa terça-feira, se eu não me engano, numa terça-feira no Mojimirim, quando foi na quinta, eu saí do treino, tô no carro tal, tô para ir embora, eu vejo um monte de chamada, era da minha esposa e tal, e eu liguei logo pra ela, tá, o que, que houve, ela é desesperada, não, liga pro Carlos Drummond tal, não sei o que, não sei o que lá, que ele tá desesperado te ligando, porque eu troquei de chip, eu deixei o meu aqui em Criciúma, né, e peguei um outro se eu não me engano, era do Rio, 021, um negócio de plano, assim, sim, tal. Sim. e eu G -G -G muito G -G -G, colado G. No, no Rio de Janeiro, 021, então queria muito. E, beleza, aí liguei, não liguei pro Carlos Drummond, quando eu liguei, cara, aí ele falou, Léo, tá onde? Eu falei, ah tô aqui no Mogi tô trabalhando, tô treinando aqui e tá? tal, tá, acertei com os caras. Sério? Eu falei, fala, cara, o que que tem? Não, porque o Criciúma tava atrás de você, aí falou que tava meu nome, do Camilo, né, que hoje é do Mirassol, mas teve seleção brasileira, Botafogo, Internacional, do Camilo e do Jean, um zagueiro que era do Vasco. E os caras gostaram de mim. Aí ele falou: Ó, oh, tem tanto lá, já tinha falado com eles, vamos, eu ia conversar tal, poderia baixar um pouco, mas os caras de que aí, eu cresci uma Série A. Só que eu falei: Não, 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 pode deixar, vou falar com o presidente aqui, vou conversar com o Rivaldo e tal, pra me liberar. Ele falou: Não, Léo, agora já era. Assinou. Nossa, Imagina o desespero do Guerreiro. Minha esposa chorava. <laughs> chorava a gente junto, eu sei mentira. E sem contar o salário, né? Sendo sincero, assim, sem contar o salário. Oportunidade série C e o Cris uma série A. E aqui, perto da família? Oh, em casa, né? Em casa. Em casa, aqui, já morava aqui. E aí foi essa história. E aí no, no outro dia ainda o Camilo me liga. O outro jogador. É o outro jogador, o Camilo lá do Rio de Janeiro também. Ele, olha, Léo tal, tal, aí falou do empresário dele, tu tá onde? Eu falei, pô, tô acertei aqui no Moji, vou jogar a Série C, tal, tô no Moji, mas tava esperando algo, aí falei do Carlos Drummond, que ele conhecia também, falou, sério? Eu falei, sério, não, porque o esporte tá querendo a gente, meu empresário ia entrar em contato contigo para ver a situação. Esporte Clube? É, lá de Recife. Falei, mentira. Cara. Aí acabou o uhum. meu dia, cara. Acabou, Tiago. Acabou, acabou o meu dia. Se tivesse foi esperado mais uns dias. Só um pouco. Mas só que o cara quer trabalhar. Já tava um mês isso, em casa. É, aí ninguém sim. falava, né? Só o Boa Esporte e a situação do Fortaleza que até hoje eu não sei o que, é que aconteceu. Uhum. Entendeu? Aí foi isso. Aí falou, ah, esquece. E aí dei sequência no Moji também. E seja o que Deus quiser. Aí fizemos um bom trabalho e assim foi indo, cara. Entendeu? E, mas essas histórias, assim, que a gente acaba ficando um pouco triste. E ontem a gente tava lembrando. Sentado, jantando, se eu não me engano aí Contando o meu filho as histórias Aí que tava lembrando justamente disso Mas se fosse hoje eu Tô em casa, cara Sempre quis voltar pro Criciúma, entendeu? Mas infelizmente não tive a oportunidade Tentaram me botar ali Mas em outra gestão Onde eu tava vindo bem do campeonato gaúcho mas, Tava jogando qual era... time? Tava no São Paulo de Rio Grande é, tá. ah. No São Paulo de Rio Grande Aí fizemos um bom campeonato lá eu fiz um golaço, cara. O golaço, tava muito bem e um dos gols mais bonitos, que na verdade tinha sido o gol mais bonito do, do gauchão né, cara? Então aí ficou muito visível. Ainda mais que comecei as duas semanas finais do campeonato, começou a passar no Globo Esporte, local e nacional, cara. Então ficou muito visível ali, onde que também consegui dar uma sequência. Aquele jogo ali contra o Palmeiras, tu fez gol? Fiz gol. Fiz, fiz, gol. fiz um gol e. Uma assistência, uma assistência. Uma assistência. Assistência gol, é volta. passar a bola pro cara e isso, chutar isso. pro gol. Só que, tipo, essa assistência foi de letra, cara. De letra? Foi de ah, letra. Aí é, aí foi um dos personagens, na verdade, ali do, do jogo, né? Mas eu vou te falar, Thiago, me Desculpe os palmeirenses aí, muitos lembram. Mas ali seis foi pouco ainda, hein? <laughs> Alô, Rony, você tá, hein, Rony? Eu esqueci ele tava é. lá. Depois acabamos trocando camisa. Tem até hoje a camisa ah, dele. Massa. Bacana, meu parceiro também. Que iniciou aí no Criciúma, se eu não me engano, foi a venda mais cara aí do Criciúma. Ah, né? é? Isso é. em que ano foi? O do Palmeiras jogou com o Palmeiras. Do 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 Ron eu não vou recordar, mas faz tempo então. Faz, faz, faz tempo, faz um tempinho também. Ah. E tu chegou a jogar fora do Brasil não chegou? Cheguei, é. cheguei a jogar na, na Albânia. A Albânia. Albânia? Albânia. Albânia. No Cux. Onde é que fica isso? Fica ali do lado da Grécia, cara. Do lado da Grécia. Pô, lá para mim foi legal foi legal pra caramba e mas só que deu ia fazer quatro meses eu vim embora eu tinha um contrato de dez meses uhum. aí eu vim embora lá foi foi perrengue. porque eles combinaram um negócio contigo né eu tinha no contrato e não bah. não fizeram não e fizeram. qual que é o idioma lá é albanês mesmo albanês é albanês é, é tu e tinha e tradutor tinha nada, mas o bom era. Não, minto, tinha sim, tinha assim, uhum. mas não direto, né? Ah. Só no de vez em quando no clube. Mas só que tinham muito brasileiros lá. Ah. Quando eu cheguei, tinham sete brasileiros, se eu não me engano. Cinco, cinco atletas. Moreira, Eric Flores, que muita gente conhece aí, ex-jogador do Flamengo, né? É, Matheus Lima, que até hoje está lá fora. Birungueta, que é ali do, da Paraíba, meu parceiro pra caramba. Deixa eu ver o Jefferson, ex-portuguesa. Mais o treinador, mas o treinador, além de treinador, era empresário que levava os atletas para lá. E um preparador físico, era isso. E aí eles me prometeram um monte de coisa, tava no contrato e não cumpriram. E aí eu optei por vir, por vir embora. Ah, esse eu foi jogo. o único time que tu jogou fora? Foi o único time que eu joguei fora. Eu achei, eu eu 3 achei 3 que propostas. era na China, no Japão, mano, Você bem sério. Não, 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 não foi. Eu já tive até a situação pra ir, mas acabou não dando certo. Aham. É igual eu te falei, eu tinha empresário nessa época. Eu não sei porque não deu certo. Porque eu estava no Ituano. Tanto que o Ituano o pessoal não deixava nenhum treinar, Tiago. Por quê? Porque eu tava para ser vendido para a China, depois para o Red Bull. Me afastaram para treinar separado, para não fazer esse tipo de trabalho. Uhum. Tipo de coletivo, de um trabalho mais pegado, assim que envolvia no caso a bola, né? Porque senão o próprio teu companheiro, numa chegada, numa dividida, poderia machucar. Então eles tinham esse medo, né? Mas acabou não dando, entendeu? Acabou não dando certo. Não sei porquê. Tive situação para ir para Romênia. Esse aí eu cheguei a ver um contrato, era muito bom. Mas tu me perguntar o que, que houve também, não sei. Aí tu saí de lá daquele país, veio para cá e veio jogar onde? Daí? Fui em Minas Gerais. Minas Gerais? É, na URT. Onde que a gente também conseguiu conquistar lá o título do interior. Saímos é. na semifinal pro Atlético Mineiro. Caraca. Com o Timão. Que tinha Robinho, Dátolo. Tinha Vitor, tinha todo mundo ali, então um timão mesmo. Os caras tiveram. A gente foi feliz, ganhamos deles no, na fase classificatória. Né? O único time do interior ali que conseguiu classificar, porque antes classificava só quatro times, fazia semifinal. Tanto que lá do... Foi no Independência. A gente saiu aplaudido pela torcida do Galo. que era o quarto, terceiro jogo. Era o terceiro jogo e eles não tinham ganho a gente ainda. Uh, entendeu? Porque o primeiro a gente ganhou. Igual eu te falei com o Robin e companhia. 1x0. E o outro foi 2x2. 2. E quando chegou na casa dele, estava 0x0 até o finalzinho, cara. Aí num susto que eles tomaram da gente que eu bati escanteio. O nosso volante quase fez o gol de cabeça. E não há bobeira nossa. Duas bobeiras. Saída de bola. O meu companheiro, o nosso companheiro deu mole. Tomamos contra-ataque e time grande, você não pode errar, cara. Você não pode errar, que você vai tomar. Então foi o que aconteceu. Entendeu? E aí, tu, tu também. Daí eu lembro que tu veio pra cá recentemente. Tu foi jogar no Camboriú, não foi? Foi. Primeiro eu joguei no Próspera, foi em No 2020, Próspera? Isso. Eu optei por ficar aqui. Né? Na verdade, foi essa. Eu optei por ficar aqui, cada uhum. uma, por causa da pandemia e a principal delas, que era ficar próximo à família. Então surgiu essa oportunidade do Próspera. E eu acabei ficando por aqui. Além de estar em casa O campeonato catarinense, né? querendo ou não É muito bom Porque Tem clubes aí que estão na série B Tinha na série A, que era a chapecoense Então a visibilidade que de repente Você poderia pegar um deles né? Tanto que logo seguida Ou no meio do campeonato Muito se falava, até a questão do Criciúma Entendeu? Como eu estava muito bem Ali no Próspera também E acho que estava faltando Uma peça dessa, um atleta né, De meio de campo ali é, muito radialista, o pessoal ali da imprensa sempre me deram moral, né? Que me conhecia desde antes. Então eles falavam muito. Tanto que logo em seguida foi o Paulo Baier. Foi para ali que era o nosso treinador no Próspera, levou o Danielzinho, ah. levou o Roberto, levou o Gessé que esses meninos ali foram felizes, né? Se eu não me engano, as duas competições, né? Subiram foi, foi. na Série B do Brasileiro. E da Série C do brasileiro pra Série B, é isso? não Algum se eu não me engano, né? É. Se eu não me engano, se eu não estiver enganado. É, mas o Paulo Barr fez uma boa gestão, né? Uh, nossa, muito bom, muito bom. Nessa situação aí, ele. Eu, eu, é... eu lembro até que na época, quando ele tava aqui. Quase que ele veio no podcast. Quase é. que ele veio. Mas aí foi bem na época que ele tava saindo do Cristiano. Ah, seria bacana, né? Seria contado, bastante, o ícone é... da cidade também. É, é ele foi jogador do Cristiano também, não foi? ídolo, é ídolo no Cristiano. É, né? né? É ali uma. Chegou a jogar com ele? Não, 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 não. cheguei a jogar não. Só, só treinou, né? Treinador. É, só só, só treinou meu treinador ali. E uma experiência boa, né, cara. Infelizmente no finalzinho eu acabei machucando. Eu não sei se de repente eu poderia estar lá também, né? Eu tive uma conversa com ele logo seguido que quando ele acertou lá, ele me ligou para saber como é que tá. Mas infelizmente eu estava machucado, grau 2 na coxa. Né? que eu tinha machucado contra a Chapecoense, eu tentei voltar para ajudá-los, né? Porque tava precisando. E no treino no preparatório abriu, né? No De caso, novo? Agosto. Ou foi... Não, não, foi, foi a primeira Não, não, foi, foi a primeira. Mas só que é, perante o exame, o doutor falou que era só cansaço, né? Tinha uma fadiga ali, acho que três, quatro dias estaria bom. Só que eu estava tratando e eu sentia. E deu esses três, quatro dias. Nisso que deu, eu fui treinar. tava bem, Thiago. Tipo, eu tava confiante assim, fazendo tudo. Aí depois de uns 7 a 10 minutos de, de trabalho... Começou a assim um lance pra girar, aí bah. abriu de vez a... Aí deu grau dois na coxa. Tu ficou quanto tempo afastado? Fiquei... Se eu não me engano, foi um mês e meio, cara. Um mês e meio mais de trabalho intenso. Tipo, ah. Na treinária, sabe? Com o Marcos ali, o pessoal... faz? A faz, faz. É. Fiz e... fisioterapia, o Marcos ali. O cara me deu mal moral. Ele me recuperou e não só uhum. recuperar. Eu voltei acima do que eu tava. Aí é um onde que eu fui. Onde se perguntou que era o Camboriú. Aí tu foi para Aí fui pra Série B do Catarinense ali e fizemos uma das melhores campanhas que já foi feita no, no estadual. Tu, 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 tu tinha sido vendido do Próspera ou tinha feito encerrado o contrato? Como é que foi? Não, essa? encerrou o contrato. Encerrou o ali contrato. já foi uma situação de contrato, né? Que tinha era, encerrado. Era quanto tempo o Próspera? Era de cinco meses. Cinco, de meses? cinco meses? Só foi estadual cinco? mesmo. É, fiquei os cinco Sim. meses ali porque terminou um pouco antes, né? Aham. Uhum. Aí eu acabei indo para onde eu tinha situação também para ir para fora. No caso, para fora eu digo outro estado, e eu optei de ficar aqui, né? aqui ainda por causa da família, né? Nessa oh, mesma oh. situação. Então, resumindo, eu optei ficar esse ano, só que de ao contratempo aí, nessa situação eu acabo perdendo o financeiro, né? Porque baixa bastante o salário. E se tu botar os 10 a 12 meses, não chega a dar 12 meses, mas 11, de 10 a 11 meses ali você perde uma metade, né? No verdade. caso quando tá fraturado, tá lesionado? Não, não. Que eu optei por ficar aqui, ah, por perto sim. da família, entendeu? Certo, certo, certo. Uma situação, você tá perto da família, muito bom, mas a outra financeira, ela dá uma caída. Então, entendeu? Tomando. Mas eu queria abrir espaço aqui outra vez no estado de Santa Catarina para poder voltar pro cenário e ficar por aqui, por perto da família. isso. Olha, eu tem uma galera aqui no chat aqui, ó. Eu quero saber o seguinte, rapaziada, vocês que estão assistindo aí, tão curtindo esse episódio? <laughs> Se curtido, deixa o like aí para fortalecer esse episódio, tá? Pra chegar a mais gente. Também faz um stories, marca nós lá no Instagram, arroba podcast 048 Marca também Leo, o Leo Leomir, Leomir Soares. Leomir Soares, marca lá que vou estar repostando, tá? Ó, Tá vendo que tem uma galera no chat, tá? No finalzinho da live ali, a gente começa a ler o chat. A gente vai, eu vou ler, vou dar um salve para vocês, ler as perguntas, o que vocês estão falando. Então, rapaziada, a hora que vocês quiserem aí já começar a mandar perguntas, ideias no chat, ou esperar. Pro um momento ali, daí vocês podem mandar perguntas, ideias, é, momentos que tiveram com o Léo. Beleza? Eu vou rapidinho no banheiro aqui. Ô, Léo, tu passa tuas redes sociais pra galera, quiser passar um, um recado. É rapidinho, só vou ler rápido. Não, tá? Não, tranquila. Quiser é, fazer é... um merchan agora, Léo? <laughs> <laughs> Rede social não é muita não, é só essa mesmo. Instagram, Facebook, é Miss Soares mesmo. Mas segue lá, rapaziada, dá essa moral. E vão mandando aí as perguntas que vocês quiserem saber. É, de situação de futebol, o que, que às vezes já passou, ou de vocês mesmos, se eu puder dar uma opinião, né, poder ajudar de, de alguma forma. É isso, estamos aqui para isso. Daqui a pouco vou estar contando mais uma resenha também, bacana. É. Vivência, né? experiência que a gente passa no futebol não é fácil, mas também, por outro lado, é muita coisa boa. É isso, agora esperar o Thiago aí né? <laughs> para mais pergunta. E essa resenha aqui é bacana, que a gente fica bem à vontade, entendeu? Bem à vontade. E sem contar, eu vou falar. Pô, hoje eu dei mole. Como foi muito em cima assim, eu ia trazer até uma camisa para sortear aqui para vocês, que estão aí ligados, né? Dando nossa moral ao vivo. E além da camisa. Para a mulherada também, ou as esposa, namorada, ficante, enfim, de vocês que estão assistindo. É, na loja da minha esposa, né? Na nossa loja ali na Pátio Soares, na Rua Araranguá, no Edifício Titânio. Tá? E a gente já está sorteando, mas vamos ver o que, que a gente vai trazer aí depois, tá, Tiago? Vou ah, é? contigo já, uma camisa do, de algum clube que, que eu tenho ali em casa, né? A minha esposa também, não, também já camise... falou ah, que ó, vou falar acho que a camisa do clube tem que assinar e botar para mim botar num quadro aqui, ó. <laughs> não, fechou então, vamos dar esse jeito, mas também dá uma moral para pessoal que tá assistindo, claro, né? Claro, Sempre sim. bom e às vezes é até camisa diferente, né, pô? Que de certa forma algum clube não tradicional no Brasil assim, né, não uhum. de tanta visibilidade, é bom para Pra também tá conhecendo, tendo uma claro. camisa diferente e além da camisa do clube onde eu passei, né? A minha esposa, né? Também vai estar tá dando uma moral aí pra presentear, fazer um sorteio, não sei. Aí depois Mas você aí vê, aí já é entendeu? feminino, né? Aí já é feminino, entendeu? Loja feminino, feminino. feminino da Patti Soares, ali repetindo aqui, Pátio Soares na rua Araranguá e no edifício Titano. Valeu, galera, tá. pra você estar conhecendo, ó. Top, roupa de primeira isso sair aí. chique. Ó, não acabou ainda, tá? Galera, vamos continuar aqui. A gente tava falando do que? Meio do Camboriú, acho né? Isso você perguntou. É, a e aí tu ficou Camboriú. quanto tempo lá no Camboriú? Fiquei mais quatro meses também. Quatro, quatro, meses? quatro a cinco meses, sempre isso, Thiago. Porque quando não tem calendário, ou é o estadual da Série A, uhum. né? Ou o estadual da Série B. Então certo. fica muito assim, né? Quando não tem muito calendário, que tu pega um clube tipo um exemplo, Série C. É, quando tem a série D também no caso né série B série A enfim quando não tem essas competições nacionais na hora da hora e daí tipo assim é o Camburu ele era de qual divisão que eu não... ele era da série B do catarinense série B do catarinense aí conseguiu a vaga nós hum. conseguimos se eu não me engano foi um onde a gente fez a maior uma das maiores pontuações do campeonato no primeiro turno cara no primeiro turno a gente já tinha subido Jogaram contra o Criciúma? Não, não, o Criciúma foi no ano seguido. Certo. Seguinte, no caso, não né? não tava lá, Não, não tava. O Camboriú tava na Série A também, o Criciúma ah, é. na Série B. para você ver, né? Olha a assim. grandeza do Criciúma. Mas, por um lado, assim, a Males que vem para o bem, né? A torcida já é apaixonada. Mas você viu o que, que acabaram fazendo? Até hoje aí. O tanto de sócio, o tanto que apoiaram Nossa, o clube. Muito, né? Cresceu muito, cara. Cresceu muito. Acho que a partir dali a torcida tenho que parabenizar que foi diferente. Foi diferenciada, foi a torcida. Tanto na série B do catarinense como na série C né, nacional. Claro. Então conseguiu os objetivos. E bom que eu tinha companheiros ali, né? Conseguiu ser feliz e que tinha passagem já pe pelo Criciúma, né? O Gessé da Base, o próprio Roberto que é ídolo entendeu? Então isso é bacana. Os caras tinham uma história, tinha um amor ah. pelo clube, tem, né? Na verdade tem, que não tem. morre, né? Nossa, muito né? Então Exato. e ainda você no, for no clube que te revelou, que você é ídolo, que você ama, é da cidade e você conquistar, né? Voltar o clube outra vez, o time no caso, junto com os torcedores, voltar a elite do estadual e estar tá na série B nacional, poder botar ali no de para poder disputar a Série A no ano seguinte é bacana demais. É gratificante. É gratificante, é emoção que... Pode ser qualquer campeonato, cara. Eu sou assim. Eu vou em qualquer campeonato, eu quero chegar, eu vou, tenho que vencer. Independente qual série que tá Porque muito desprezam, né? falar ah, o campeonato tal, tal, ali ah, só tinha isso. Uhum. Mas e aí? Tem 10 clubes, cara. Tem 12, tem 18, tem 20. Vai chegar um só, ou muitas das vezes dois o importante é o jogo, Entendeu? né? É. A, a movimentação do time também movimenta, a cidade, né? Movimenta tudo, né? O movimenta futebol global em geral, é. né? Como eu falei, a paixão nacional, mundial, então é difícil. Tu, tu vê em algum lugar aí que não gosta de futebol, cara? Então é inexplicável. Uhum. Né? E, ô Léo, daí é, desses anos todos de, da tua carreira de futebol, é, qual foi um jogador assim, que tu não esperava jogar junto, assim? que tu, ah, esse cara aqui pra mim, teve alguém? Cara, não, não tem não, cara. Um cara que eu sempre fui fã, eu tenho muitos outros assim que eu sempre gostei, não tem nem, tipo assim, não tem um ai pra falar, mas que ídolo, ídolo, ídolo eu tive um. Que foi o Edmundo, cara. Edmundo. Como muito vascaíno, né, eu sou vascaíno e eu peguei a época dele, muito boa lá, né. Então para mim esse cara aí foi sensacional. Claro que aí vem outros diferenciados, igual eu falo muito, é da minha posição, que eu gosto, e é um melhor para mim, é o Ronaldinho Gaúcho, né, hoje em dia tem o Neymar, tem o Cristiano Ronaldo, o próprio Messi, tem uhum. o que falar desses caras, não ser, os caras são perfeitos, né, mas um ídolo que eu tenho, assim, que quando eu, se eu quisesse jogar junto e falasse, assim, quem que tu quer? Era ele, cara. O Edmundo. E eu pude estar tá frente a frente com ele na Copa do Brasil, que eu fui pelo Criciúma, Jogar contra o Vasco. Bah. E quem tava no. E eu não entrei no jogo. Ah. Eu fiquei no banco. Foi aqui em Criciúma. Muitos recordam, se eu não me engano, o Vasco ganhou de 3x1 ou 2x1. Porque o Edmundo acabou com o jogo, cara. Além de tudo isso, o Edmundo acabou com o jogo, cara. Tá isso, você tava usando pra quem? Eu? <risos> <risos> Posso contar a história rapidinho, então? Conta, pô. Tamo aí pra isso. Rapaz, eu... a gente tinha um jogo Criciúma e Figueira. Certo. E lá no Rio tava é o clássico também, né? O clássico aqui de Santa Catarina. Havaí também. É. Aí a gente ia jogar, eu tava escalado para jogar, no caso, tava no banco. Eu ia pro banco e tal, tava no profissional. Só que lá no Rio tava tendo Vasco e Fluminense. O clássico do Rio era semifinal. Só que isso era no domingo. Uhum. Na quarta-feira nós iríamos viajar para pegar o Vasco em São Januário, na Copa do Brasil. E aí eu estava no quarto e dividia sempre dois por quarto. E eu estava no quarto, no caso, concentrado no próprio Heriberto Wilson, né, que antigamente concentrava ali. Eu e o Wesley, ex-jogador do Vasco, um zagueiro. Os das antigas aí vão recordar que ele jogou aqui também, ex-corinthians. E aí a gente conversava muito. Aí eu contei essa resenha para ele. porque que era muito fã do Edmundo e tal. Pô, imagina. Um ano atrás, se eu não me engano, um ano, um ano e meio atrás, eu tava na arquibancada torcendo, xingando também, o Wesley e tal. Torcendo pro Vasco. E depois eu tô com o cara, pô, tô concentrado lá, entendeu? É. E na resenha, assim, tchau. Aí ficamos parceiros. Aí eu contei a história para ele, que eu era muito fã do Edmundo. O único cara que eu era fãzasse era ele, pô. E nisso tinha Romário, tinha Ronaldo, tinha tudo, cara. Os caras só esfera, Bebeto, uhum. mas o cara para mim sempre foi o de mundo. Beleza. E eu assisti no jogo 1 a 0 Fluminense, cara. Contra o Vasco. Contra o Vasco. Aí a gente já desce para a pré que só ia ver o primeiro tempo, aí vem um segundo. Aí no, no nesse ano aí era o Leandro Machado, o treinador. Uhum. E ele reuniu todo mundo na sala, no auditório ali, e a gente olhando o jogo. Aí ele falou não, vamos ver o jogo para a gente ver nosso adversário quarta-feira também. Vamos estar tá analisando aqui, daqui a pouco a gente, beleza, cara. Tá eu aqui sentado, todo mundo né, o elenco todo ali, vendo o jogo e eu torcendo, boniado, molecão né, e o Wesley do meu lado, ele <laughs> vai caindo doente. Mais ainda que tu? Não, não. Mais ou menos isso. <laughs> aí aquela época ainda ia direto, aí beleza, aí Thiago Jogo, segundo tempo começa, então a gente vê no jogo gol do Vasco, cara. Nossa. Eu não pego e faço assim. É! Porra, quando eu fiz isso, eu já murchei o Vasco. Bateu assim na minha coxa. Ele, ó, tu tá maluco? Aí ah, o treinador já falou, tá fora. Quarta-feira você tá fora. Eu fiz assim, ó. Nossa. Puta, mas eu achei que falou sério, tá ligado? Ah, acho os caras começaram a zoar, pô, porque tudo é tudo reserva. Ah, tá, vasca aí então, né? Foi dessa forma, eu. Puta que Aquela cara de gol contra, como a gente brinca, né? Aham. Uhum. que merda que eu fiz, cara. Aí o Wesley falou: Ô Juvenil, empolgado. O que que você fez, cara? Na minha cabeça, e os caras botando pilha, pô. E aí fomos contra o Figueira e tal, e eu aqui no meu pensamento, né? Já era, não vou pro Rio, doido pra ir, minha família, tudo lá, cara. Falei, não vou, já era, mano. Já era. Aí ganhamos do Figueira. Tu jogou? Não. Entrei, entrei. Entrei, entrei no jogo. Eu era banco e tal. Aí entrei no jogo. Ganhamos 3 a 1 do Figueira. Aí beleza. Aí arrumou as coisas e tal. E eu, aquela carinha de cachorro, né? Aquela carinha de gol contra. fui <laughs> ver a lista assim. Aí um dos últimos era meu nome, porra porri <laughs> já já começou e aí, vai vir e tal tal tá bom aí mensagem para lá tal ligação aí foi só que como eu te falei eu era da torcida tudo lá e muita gente me conhecia uhum. aí souberam que eu ia estar no jogo primeiro para entrar em São Januário é complicado não sei se tu tá ligado ali Não é, é mesmo. complicado que é dentro de uma comunidade chamada Barreira do Vasco certo então é uma rua só para você entrar então tu tem que chegar muito cedo só que ali já é assim ó, lotado porque tem samba tem tudo É né? uma comunidade um bairrozinho vai chegar o ônibus o coro come o bicho e pega é o ali, time né? conta chegando aí o nosso ônibus chegando e lotado já que se eu não me engano era oitavas ou quartas de final eu acho nossa. que era oitavas de finais nossa e mesmo negócio pega fogo pegando fogo Thiago assim ó lotado e nosso ônibus indo só que passou no meio da galera e balançando o ônibus cara bagulho doido bagulho doido eu falei caraca esse vai cair mano. e aí eles fazendo tipo me zoando assim aí eu já fiz um sinal ó meti aqui né que era da força tal eu fiz assim ó, os caras já caraca é nosso tipo falando assim zoando e antes não era aquele acrílico né que o Vitor. é minto tinha acabado de colocar se eu não me engano tinha colocado aí eu passando ali os meus amigos tudo descendo que tinha um monte de família tudo lá desceram Aí, do Vasco, né? Que a minha família mesmo, primo, tudo, tava lá de Criciúma. tava lá na área de visitantes, pô. Tanto que tiveram que sair de lá escoltado. É porque o um monte é flamenguista. E fizeram o sinal da da torcida do Flamengo. Que merda que deu, Tiago. <laughs> e aí eu ia entrar no jogo. O Criciúma estava ganhando 1x0. Se eu não me engano, tomou um empate, eu não entrei. Aí, tanto que foi isso. A resenha, assim. Eu doidinho para entrar, já tava Leandro Machado me chamou, já corri para entrar no jogo. Hum, tomamos empate. Ele, ó, segura. É um molecão, cara, molecão mesmo. E o nosso time era muito bom, pô. Tava muito certinho. Tanto que empatou em São Januário. Naquela época era muito difícil. Aí veio aqui e acabou perdendo. Infelizmente, o Criciúma acabou perdendo. Só que é o seguinte: aí tu falou, tá torcendo pra quem? Eu tô só onde eu tô. São Vascaíno, beleza. Mas eu tava tá, torcendo pro Criciúma. Além disso, ó, <laughs> O bicho, a premiação de passar pela Copa do Brasil. Claro, claro que não é igual hoje, né? mas tinha uma premiação e era boa, né? Além disso, né, de eu estar tá jogando no clube, que eu vou ganhar dali. Entendeu? Mas infelizmente a gente acabou sendo eliminado dentro de casa, com festa de torcida foi uma das grandes festas aí, né, naquele tempo ali, naquele ano, foi bacana pra caramba. E aí tinha muito, tinha um antidope, né? O teste ia passar linha, é. E aí quem foi? O antidope. Edmundo e eu fui do Criciúma eram dois atletas de casa, se eu não me engano, foi Leandro Bonfim do Vasco e o Edmundo. E do nosso lado foi o Wesley e eu fui também sorteado. Ah, falei já era hoje. Aí conheci o homem lá dentro da salinha. Já hoje falou, é. o Wesley já deu moral, ele já humildade dele já tirou a camisa na hora. aí eu falei que era da torcida tal e realmente era lá. Né? Era da torcida e sempre fui desde molecão, cara. Desde molecão, desde molecão. Vasco né? Até hoje também, né? Esse dia tava, eu tava. Vi que tava vendo <laughs> o jogo lá. Eu e as crias, né? <laughs> e o Vasco fez gol no finalzinho, não foi? Foi, foi, foi né? de mundo. Né? É, deixou uns três caídos no chão. Caraca. E, e, e com essa cara de gol contra, tu nunca mais fez isso, eu acho, né? Não, não, aí já era. Foi a primeira vez, eu acho. Foi, foi a primeira aí, vez, né? vez, é. é eu não, te, não lembro outra situação que eu fosse jogar contra o Vasco assim também, não. Hum. Mas foi tão natural, cara, que <laughs> saiu. Tu nem se ligou, né? Nem me liguei. Coisa que tu faria em, ver, em casa, né? normal, né? Ah, com meu filho, você viu esses dias. Isso aí. É, eu sempre fui chato nessa situação de postar alguma coisa e tal, tanto que eu nem uso camisas, né? Só do, do Vasco, mas até minha mesmo, de passeio, assim. Quem usa muito é meu filho. Mas. O amor acho que é tanto ali que... <laughs> no Criciúma, quando tu jogou ali, tu vestia qual camisa? Tinha numeração fixa? Não, ou era... não. Não tinha fixa. Não tinha? não tinha fixa. Eu era 16, 17, ah. 18. Mas joguei pouco, tá, Thiago? No Criciúma, vou ser bem sincero, eu joguei pouco. Não tive tanta oportunidade. Coisas que acontecem também. Sabemos dos bastidores do futebol. É. Então, infelizmente, não por um lado, infelizmente, não pude ter essa sequência aqui, né? Queria muito. Mas, por outro lado, também foi muito bom para mim. Que aí, logo em seguida, como eu te falei, eu fui emprestado e pude ir para São Paulo, né? Onde que é o cenário ali, no caso nacional, forte, né? muito forte. Eu pude pegar uma equipes aí bem estruturadas. Uhum. Voltando ali o que a gente estava falando, tu saiu do Camboriú e tu foi para onde aí? Foi para esse último time que lá, né? Ou não? Não, não, fui por onde eu tive uma passagem muito boa também, cara, lá no Goiânia Fica, campeonato né? goiano. É, campeonato goiano. Tanto que logo seguida o Criciúma pegou Goiás na Copa do Brasil. E eu tive uma entrevista com o pessoal aqui também, falando, para poder falar um pouco da equipe do Goiás. Entendeu? Dar alguma um, situação que poderia ajudá-los, né? E aí eu pude ajudar também, falando das principais características deles, né? que um era até conhecido aqui, que era a bola parada do Elvis. Né, que jogou aqui no Criciúma também. O outro era o Vinícius, que era muito rápido, não podia, não podia deixar esse cara jogar. Se ele jogasse, tivesse espaço e ia causar uhum. dificuldade. Então pude já ajudar em algumas partes, entendeu? Fui pro Goiânia, fiz um bom campeonato lá. Depois de sequência aí, fui no Clube, entendeu? Já é Nordeste, uhum. já é. Bagulho doido lá, a torcida também, um bicho pega. Uhum. Já cheguei no Clássico contra Sampaio Correia, então. Nossa é uma história bacana, cara, bacana que você passa e um dos piores clássicos que eu peguei, tá? Tchau. Um piores... quê? De briga. Briga. Nossa. De briga. De briga. Isso é chato, né? Chato, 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 briga, cara. É chato Porque né? era num estádio menorzinho, alguns jogadores conhecem, né? Nhozinho Santos, que é da prefeitura, só que é uma ruazinha também. Então entra por ali a torcida tudo próximo. Não. Uhum. Tá? É uma contra a outra nosso ônibus chegando. Guerra de pedra, pau, Olha, é, fogos, tudo, e você no meio daquilo, tendo que entrar correndo dentro do vestiário, que era uma portinha só que entrava. E isso foi na chegada. Aí, depois no aquecimento, o bicho pegando lá em cima também, que não tinha divisória. A polícia não consegue segurar se tiver meia dúzia de polícia. Vamos supor, tinha 5 mil torcedores, 3 mil torcedores. Não segura? É muita gente e aí durante o aquecimento, durante o jogo, aí ganhamos esse jogo e no final do jogo pô. Hum. e no final do jogo, tanto que teve um clássico desse que eu saindo da entrevista, feliz, normal, e eu descosta, invadiu dois, acho que foram dois ou três torcedores do Sampaio pra para me pegar, tipo, aí ele, aí o policial viu, como eu tava descosta, não tava vendo, o policial viu e já veio, já com tipo, cássio arma pedindo para parar Aí dizendo eles que gostava de mim ia me dar um abraço, sei lá, inventaram na hora. Mas para mim ia pegar de porrada alguma coisa, ia dar Vim uma Vem correndo. Hein? É, tava vindo correndo, pô, da torcida dos caras. É. Desse jeito é, são inúmeras Futebol coisas tem isso, que né? tem, tem, cara. É. Infelizmente, essas loucuras acabam indo né, pra dentro do campo. E querendo ou não, o clima hostil que tava lá em cima na arquibancada, vai pro campo também. Não tem jeito. né? É. Jogadores querendo ou não clássico, aí um time perdendo não tem o um controle psicológico nossa, né? deve ser muito punk é, você viu, acho que foi domingo agora foi sábado, né? jogo do Vasco e Santos, Soteudo fez uma gracinha o cara do Vasco veio pra arrebentar ele ó, psicológico Porque tem, se tu tá for bom. ver, ele não tá fazendo nada demais uhum. entendeu? é do futebol futebol tem isso, né? é, é uma pena Olha, vamos ler o chat aqui com a galera aqui. E aí, vamos dar um salve amor. aqui, vamos galera. Ó, esse é o um momento, então, para você mandar aí, ó, sua pergunta, sua dúvida, seu salve. É o momento você, de você usar o chat, tá, galera? A gente vai ler aqui. Vamos começar a ler, dar, ler, o nome da pessoa, dar um salve e ler a pergunta, beleza? Ó, eu quero mandar um salve aqui ó, pro L7. Ah, meu moleque, meu o filho. Olive. Ele falou o seguinte: fala pro meu pai resolver a calvície dele também. <laughs> ele mandou aqui também palminhas isso foi bem no começo da live aqui, ó. <laughs> ó, um salve pro Márcio Musa certo, esse é lá no Guarani de Bagé é? é parceiro. Longe, então. é longe também ele falou o seguinte, ó, manda um abraço para essa pessoa fera, baita profissional e amigo, esse é, esse ficou marcado mesmo, me ajudou muito na minha chegada lá, agora há pouco, né, que a gente não tava é? conversando né? tinha marcado aqui, mas não deu porque eu tive que viajar, foi nesse clube, né que onde conseguimos um objetivo do clube Subi um passeariado galchão. É, ah, E eu vou falar um negócio: esse clube aí, cara, esse time, as pessoas que estavam lá me motivaram outra vez a ter felicidade pelo futebol. Que eu tava vindo por uma situação difícil, assim, de, de um clube onde que eu não tinha gostado muito e, pelo meu entender de futebol, lá não tava essa situação. Que ó, aquilo que eu conheço, que eu amei o futebol. Hum. Entendeu? De um jogo bem jogado, bonito. Sempre buscando culpa em alguém, então isso não me pertencia. Infelizmente, eu acabei passando por uma situação que muitos passam, né? Como profissional, perdi um pênalti no final do jogo e aí me crucificaram, bah. né? Infelizmente, aí, ainda bem que meu psicológico era bom, minha família me ajudou né, nisso e acabei deixando esse clube logo seguido. E aonde é que o Guarani de Bagé eu pude acertar com eles e fui para lá. E esses caras aí me abraçaram, cara, me abraçaram, a comissão técnica mesmo, uma das melhores que eu já peguei, Alessandro Teles, Santiago, o próprio Maurição, pô, que você chega desacreditado do futebol, daquilo que você tá vivendo, pô, isso daqui não é o futebol que eu conheço, cara. Aí tu chega num clube humilde, que os caras fazem de tudo para você tá bem, e aí foi aonde que me motivou outra vez de, de jogar mais um pouco, o futebol, porque foi jogado, cara. Na divisão de acesso do Galchão. Você conseguir fazer o que eles fizeram lá, essa comissão aí, junto com a diretoria, e principalmente os atletas de entendimento, jogar o futebol bem jogado, bonito, numa divisão que é pegado, uhum. que fala que é porradeira, isso aquilo, e os caras botando futebol no chão campo Levando difícil de jogar, campo difícil de jogar, bola viva. E os caras, a gente conseguimos botar jogando futebol, triangulações, gols bonitos, gol, placar de dois, três gols de diferença. Então é difícil de tu, você ver no campeonato gaúcho de divisão. É muito bola parada, né? Bola parada, força, imposição. Mas o que esses caras fizeram, eu falo, falei pra eles lá. Falei, abracei quando a gente teve o sucesso lá do acesso. Eu falei pra eles, muito obrigado por me botar de novo e fazer eu acreditar no futebol. Caraca. Te juro, cara. Esse, te juro. Esse, esse time é aquele que é perto da, do Uruguai? Isso, do lado do Uruguai. A famosa Rainha da Fronteira. Bahia, ah, lá é. mesmo. Ó, um salve pro Kaique Maciel. Ele falou o seguinte, ó: joga muito, referência demais. Meu centroavante aí, meu atacante. Tá no Joinville. ele. É? Ele tá no Joinville aí. Ah, que massa. Um puta potencial esse moleque. Ele é sub-20 não... qual é que ele tá jogando? Não, não, profissional. Profissional? Profissional. Oh, da hora. Um jogador também que tem muito potencial, creio. Além da qualidade dele, né? As características muito boas que ele tem, é a vontade desse moleque. Esse, eu torço muito espero que vê ele em cenário ainda maior aí Kaique, quando você estiver aí pela região dá um salve lá no Instagram do drop lá, pra nós colar aí trocar uma ideia conosco aí, tá ligado? É, ó, o Bira Gringo salve pro Bira, ele falou o seguinte manda um abraço pro meu amigo gaúcho <laughs> esse aí é lá da minha comunidade do lado, né, machado e Bira, eu chamo ele de puto, não é seu puto esse é argentino, louco eu falei, não é gaúcho Pode me chamar um pouco de catarinense. <laughs> Catarioca, como diz minha esposa. Catarioca. <laughs> Ó, da hora. O Mar Maicon Firmino. Ele falou: salve, salve Maicon. É, Léo Mir, craque da bola. Grande abraço, meu amigo. Só, só posso dar uma olhada nesse Maicon aí, dá pra ver aí. Que não é... tem foto. É só, a... é só o M, o azulzinho. Firmino. Fala daí no é que é que tu é. Ele é, é o de Goiás, se eu não me engano, porque Maicon tem bastante. É. Me desculpe se não for, mas é um meia de qualidade canhota de ouro também. Esse é fenômeno. Jogou comigo lá no Goianese. Se for esse, né? Também tem o um outro Maico aqui, de Criciúma também. O e começou ali comigo no... Começou comigo no Criciúma, né? E hoje a gente joga pelada aí também, independente de quem for. Muito obrigado pela moral aí. Só é. no sobrenome que eu não tô recordando. É isso aí. Então comenta aí quem tu é aí, pra eu saber quem é. Ó, Um salve pro Júnior Santos. Feliciano. Esse é brabo, manda ele pagar meu café. <laughs> ah, não tem jeito, esse moleque café, porque eu sou viciado, cara, viciado é? café. Mas antes de pagar, manda ele pagar pra mim primeiro, <risos> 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 Ó, um salve pra Franciele Oliveira, ela falou o seguinte, ó, muito fera, Léo. É a cunhada, né? É, a Fran do Rio. E minha Ex-cunhada, cunhada que eu considero cunhada tá? e comadre, é tudo isso que é em família. Obrigado, Fran. Beijão para você, pra Manuzinha, tá? Ó, o Kaique Maciel, de novo, ele falou o seguinte: Léo, pedindo para você comprar uns camarões pra rapaziada. <laughs> ai, ai, nem gosta, né, Kaique? Você roubou meu camarão lá na geladeira. Essa história aí é resenha. Eu vim do coco bambu. Não consegui comer tudo aquele pratão lá de camarão. Qual era o nome, nega? Sabe? É... É, o pratão lá fera, tá, com coco bambu. O, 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 o camarão no coco? Não, não. É chamado... É, o coco bambu. Ah, tá. E aí era muito grande o prato. E eu levei uma marmitinha pra lá, pro alojamento. De madrugada. Eu cheguei, era 11 horas da noite, se eu não me engano. botei lá no... Na geladeira, Na geladeira beleza. Quando eu fui no outro dia, cheio de fome, ofereci ainda o travacinho. Assim, Travaço? Tem um prato ali que eles viram, que eu postei, né? Tem um prato fera que é comer, moleque. Ele, vamos, Léo, cadê aquele camarão? Eu falei, é, vamos lá. Cadê? Não tinha nem a marmita, irmão. Na moral. Ô, Tiago, tinha nem marmita aí tá falando foi. isso. Você vai me pagar, você tá aqui perto, hein, Caí? Foi ele? Hein, foi, ele? foi nada. Eu acho que não, porque chegaram alguns na madrugada, cheio de fome. Nossa. Aprontando, ó. Laricaro, camarão. Laricaro. Não descobriu ainda até hoje quem foi? Até hoje não, nada, Ai. só me zoaram lá. Ainda cantava, camarão que dorme a onda. <laughs> <laughs> Busan é só resenha esses caras. <laughs> ainda brincava, tinha Ai, brincava mas... assim: é hey, Léo, quanto vai comprar aqui camarão de novo? Vamos lá no copo bambu, <laughs> traz Boa. pra gente aqui, pô. Vamos lá comer. Ó, o... uh, um salve pra As Aventuras da Mar. Mandou palminhas aqui. Ô, oh, show, manda um salve aí então, Aventuras. Da Má. Ah, Manu, minha sobrinha? <laughs> Beijão, lindona do tio. Tô com saudade. Essa daí falou que tá doida pra vir aqui em Criciúma, cara. Tô esperando. Essa Carioquinha. Aí, ó. É, já veio pra cá? Não, ela não. não conhece não. ainda? Não, não conhece. De mas o tio tá doido e ansioso esperando ela aqui. E a Dinda também, né? Aí, ó. Ó, um salve pra Maria Soares. Legal, você é fera, Léo. Ah, minha tia. Tia? Minha tia, mãe, madrinha, tudo. Aí, ó. Meu almozão. Um salve Ela, pro. Minha tiadinha, minha ah. avó, minha mãe, ó. Beijo pra vocês tudo. Isso aí, ó. Uh, já, tu já fosse assim algum podcast ou esse é o primeiro? Acho que é o primeiro, assim, né? O podcast é o primeiro mesmo, mas entrevista. Entrevista já deu né? bastante, né? Uhum. Mas aqui o podcast é um pouco mais longo, né? Então, bacana, ali que dá pra bom. me falar, nem gosto. E... Como diz minha esposa, <laughs> tem medo de ficar mudo, porra. E bom, Léo, é que fica gravado e, tipo, as pessoas que não te vejam bom tempo podem assistir oh, por muito tempo ali. É uma resenha da hora da hora. Ó, um salve pro Jaraguá Esporte Clube. Ah, é. Aí, isso ó. aí eu fui feliz. Né, no ano de 2020, pude estar tá lá, onde que a gente fez é, um, uma puta campanha, né? Mas infelizmente veio a pandemia, a gente tava brigando ali pelo título e a equipe acabou se desmontando. Ah, é? né? Mas no ano seguinte, é, eles retornaram e ficaram em terceiro lugar, Thiago. Saíram na semifinal. Ah. Mas nossa equipe estava tão consolidada, estava tão bem que perdemos a liderança num jogo contra o Atlético Goianiense. Mas a gente estava sendo líder do campeonato. E uma equipe que era a primeira vez na primeira divisão. Então fizemos história com Cinco vitórias seguidas Era o único 100% Nacional uhum. E era o Jaraguá Então um abraço pessoal aí do Jaraguá Temos um carinho imenso né? Infelizmente está passando por uma dificuldade Lá no campeonato Pude retornar também ano passado Não não pude ajudar Da forma que já tinha ajudado né Que queria subir divisão Mas pude manter infelizmente Esse ano, esse ano aí agora de 2023 eles estão com dificuldade. Teve uma situação difícil lá que mudou gestão, treinador, mudou tudo. E vai cair para a terceira divisão. Infelizmente, quando a gente passa e tem sucesso no clube, tem pessoas boas, a gente tem um carinho. Então, um grande abraço para todos lá e pro clube. da hora, da hora. Só pro Jaraguá aí, ó. As aventuras da Mar falou: um beijo, tio Léo, Manu aqui. <laughs> minha lindona Cezinha do tio ó a Franciele Oliveira mandou palminhas a Patrícia LPFC ah tá tá esposa é a esposa né? é falou que é linda meu maridão é Lindona. <laughs> Beijão, mozão. ó ela falou o seguinte é isso aí meu investidor bora fazer propaganda na nossa loja claro tem que fazer <laughs> né e não só propaganda mas é verdade mesmo a mulher tá deixando o povo chique aí cresciu mano aí ó <laughs> Ó, um salve para um fera aqui, ó, que já teve aqui duas vezes, e tu deve conhecer, DJ Beats. Ah, esse aí é primo, né? A gente ah, chama é de primo? primo. É. Ainda é de, Primo é, é ainda. É, não, não, é de não, sangue. sangue, não. Mas você considera é considerado. Ele é marido da, da prima da minha esposa, né? Que a gente considera assim de primo. A gente tá sempre se falando. É, e além disso, ainda o clube, né? O time, a gente tá sempre ali sofrendo junto Ai, e ele é. manda recado. <laughs> Mas um abração para você, Bits. Tamo ó, junto, meu DJ. <laughs> o Bits falou o seguinte, ó. Onde ele vai o time sobe. Avançado sempre. <laughs> é, é aquilo que eu falei, né? Gratidão e até agradecer a Deus porque onde tô indo nesses últimos anos, a gente tem conseguido conquistar, né, botar o time na, na no objetivo, assim, que sempre a gente vai quando o time tá numa segunda divisão, no segundo semestre, e tem dado certo, nos últimos anos aí a gente tá subindo de divisão e Oi, deixando ó. o time na primeira. Coisa linda. <laughs> ó, é, a Fran, a Francia Oliveira falou, compartilhem, o J. Beats falou, ô oh, louco, não lembro do que que era que a gente tava falando, um salve pro DJ... O DJ, ó, já tô até botando o cara, o cara aí, nem é DJ, aí, já tô botando a tá <laughs> É outro cara aqui. O, é porque eu li o DJ, tá em cima, o beat tá em cima e o cara, ó, Wesley Well. Ele falou o seguinte, ó, Léo Mir, craque demais sobre sua passagem pelo Operário MS e sobre a torcida e os jogos da Copa do Brasil e as finais do estadual e por que não ficou pra jogar a Série D. Cara, complicado, Wesley foi difícil é o que eu acabei de contar essa história né essa história aí né quando a gente é contratado e vai como peso você tem que fazer o quanto antes certo. porque você tem uma cobrança enorme então foi o que aconteceu comigo e em outras situações é complicado falar porque o pessoal às vezes não está aqui para se defender e também não cabe a mim agora já passou é, queria muito poder fazer um muitas coisas que eu fiz em outro clube, infelizmente acabou não dando certo. E o que eu tenho que falar é isso. Infelizmente não deu certo. Chegamos em um acordo, né? Da onde que eles esperavam uma coisa e não foi, no caso da minha parte, né? Mas sempre fui profissional, trabalhando. E foi isso, cara, foi isso. A gente chegou em comum um acordo. Queria também ficar, mas depois que que acabou acontecendo esse pênalti aí que eu acabei perdendo. Muitas coisas ficou bem clara para mim, né? Onde não tinha apoio. Mas é assim, é o futebol, cara. Né? É o futebol. futebol não deu certo, eu costumo falar isso, Thiago. Que, infelizmente, lá não deu certo. Então, tem que procurar outro ar, outros ares. Eles também contrataram outras pessoas que os agradavam, né? Porque, querendo ou não, também tinha a situação de investimento, que é o salário mais alto. Então, engloba tudo, cara. Engloba Sim. tudo. Infelizmente, eu falo que eu queria muito. Tivesse dado certo. Que eu queria dar alegria aos torcedores, né? Mas, infelizmente, a gente perdeu o título. Acabamos saindo na segunda fase, que ainda avançamos a primeira, que era o objetivo do clube, mas o título ali ficou marcado para mim porque eu queria muito ser campeão, né? Queria muito e não tive a oportunidade nem de entrar, cara. Tava no banco ali duas peças fundamentais, que era eu e meu Grande amigo, fenômeno, a Buda, né, que já jogou no Vasco. Pô, então ali eu fiquei triste, ali acho que foi uma principal situação para eu ter saído também junto com eles, que não tinha se agradado, né, do, do meu trabalho. Então é assim, chegamos em comum acordo e eu fui embora. Fui ser feliz em outro lugar, né, no Guarani de Bajé. É. Pude conquistar. Então é assim, né, é futebol, cara. É futebol. Mas obrigado, tal tá Wesley, obrigado mesmo. Tudo de bom aí para você, um abraço. um Abraço para todos os torcedores aí também que o operário possa ter sucesso. Bom que vamos, Ó, O Caíque Marcel falou, pode deixar, valeu pela moral de sempre, monstro. Esse é fenômeno. Oração o, enorme. O Michael Fermino, Michael é, Fermino de Criciúma. Lembrei, é o Criciúma é meu setravante, pô. Ele joga no Criciúma? Já jogou. Já jogou. Começamos junto ali, só que ele, Michael, se eu não tiver enganado, não tô te botando mais velho não, mas você é 90, né? Porque ele era uma categoria abaixo, mas é. sempre a categoria de idade. Mas ele sempre foi acima, muito forte, inteligente, craque, craque, esse aí era craque, até hoje eu brinco com ele, porque a gente tem uma parceria bacana, que a gente joga num, num time aqui chamado Parceria também, pra Pera, você ele ver, falou tem isso aqui, mais ó. de 10 anos o clube, esse esse time nosso uhum. aqui, né, na cidade, e a gente se entende muito bem, acho que relembrando... A... O nome disso tudo, né? Relembrando <laughs> é. as velhas... Parceria época, FC, é. E mandar um abraço pra eles aí também, Thiago, parceria, os caras sempre estão cara. assistindo, dando moral, sempre quando eu venho eu falo, a quinta-feira pra mim é sagrada que ele é é. tá com os caras ali. Ele falou aqui, ó, é Marco Firmino de Criciúma, meu amigo, quinta-feira é, estamos juntos junto... com o Parceria FC. Valeu, meu irmão, e desculpa aí, que o outro é Feliciano, agora que eu lembrei, eu lá de Goiás, você <laughs> é Firmino, o outro é Feliciano, pra você ver, é parecido, hein? Foi bom, é. moleque, calma, meu, você é travante, artilheiro. <laughs> é isso aí, foi o chat, isso aí foi o chat da galera aí, ó. Vamos continuar mais um pouquinho aqui aproveita e aproveita para usar o chat aí, ó. Mandar suas perguntas, suas ideias. Beleza? Que a gente ainda vai continuar lendo aqui, ó. Olha, tu tem noção, assim, de quantos gols tu já fez na tua carreira? Então, Thiago, eu fiz poucos, cara. Gols eu fiz pouco, tanto que eu joguei bastante partida agora não consegui fazer. E isso me incomoda muitas vezes, sabe? É... Mas tu é meia, né? Eu sou meia, sou meia. Mas hoje em dia, meia tem que fazer gol. Só que minha alegria sempre foi pifar, cara. Sempre e foi fácil, falar, seria o quê? É, dar uma assistência. Dense. Porque quando os jogos estão muito difíceis, alguma coisa assim, eu sou um cara que me dou muito pro time. Hum. Então, tiver que fazer outra função, fazer isso, aquilo, tal. Claro que eu tenho que fazer a minha, a primeira minha. Isso aí, isso aí. Então eu sou aquele clássico camisa 10. Entendeu? Eu sempre gostei do futebol, igual eu estava falando há pouco Pedro. aqui. Que eu gosto do futebol bem jogado, bem trabalhado ali. Não aquela loucura, ah, ganhou de 1 a 0 mas não sufoco. Isso daí não sou eu. Claro que futebol acontece. Gosto do futebol bonito. Bem né? jogado, pé em pé, tiver que dar drible, essas coisas. Pô, eu sou da moda antiga, continuo. Eu costumo falar isso, entendeu? Então eu nunca fui, assim, de muitos gols. Eu sempre fui de gols bonito Não de muitos gols, mas toda vida que tem um ou dois gols, só é golaço, cara. Modesta parte, valeu, rapaziada? Mas é sempre golaço. Ganhei placa já de... Ah, é? De fazer gol bonito. Tipo... Ia ganhar a placa no estádio, por causa de patrocinadores não, não, não pôde ganhar essa placa lá feita no estádio, bandeirão, tudo. Então, isso é bacana. Mas de gols, assim, quantos gols tem? Não me recordo, não sei, mas são poucos, cara. São uhum. bem poucos. Não uhum. são muitos gols. E agora, Léo, como é que tá? Pra... Tem algum time? Como é que tá a tua, tua vida no futebol no momento? Cara, no momento, eu tô em casa, né? Curtindo bastante a família, porque. Ah, tem dois anos, né, nega? Dois anos, né? Dois anos aí que eu fiquei muito fora, cara. Entendeu, tia? nessa Nesse pique aí. Vinha de vez em quando? 2021 eu fiquei aqui, o um ano todo. 2022, se eu não me engano, eu vim aqui fiquei uma semana, no máximo dez dias. Aí já fui pro Maranhão, pro motoclube. Fiquei lá até julho. Mas o bom é que minha família foi lá, pudemos curtir e tal. E depois eu voltei pra casa eu fiquei mais sete dias aí eu fui para o Jaraguá uhum. disputar lá o acesso também onde que eu retornei só em novembro então eu fiquei aí onze meses fora né uhum. e nesse, nesse nesse tempo aí eu vim em casa se eu fiquei 20 dias foram muito cara nossa Entendeu? Essa é a vida do jogador, né? Essa é a vida do jogador. Porque até então minha esposa me acompanhava com os meus filhos. Só que a situação da loja acabou não acompanhando. Sim. Porque, querendo ou não, você tem que começar também a ver o seu futuro. Não só no futebol. né? Tem que ter o outro lado. Porque amanhã ou depois eu posso estar tá parando. Eu não sei. Entendeu? Eu já estou com 36 anos. Já. Se depender de mim, eu vou continuar indo. Porque, graças a Deus, igual eu te falei, depois de eu ter ido ali para o Guarani. É, renovou e muito. Minha esperança no futebol, as coisas que, que eu acreditava. E isso renovou, cara. Isso me deu um, um ânimo a mais. Só que hoje em dia eu tô procurando ficar mais por aqui, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, mais perto, entendeu? Bem mais próximo, né? Agora para fora ficou um pouco mais difícil por causa disso, por causa da família. Mas até o primeiro semestre ainda de repente Dependendo da, da situação financeira, a gente pode conversar. Não sei se ela aceita, mas a gente pode comer a cara dela. <risos> <risos> oh, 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 mas só concluir aqui, Thiago, rapidinho. É? E essa situação eu estou aguardando. Já claro é. que tem situações que me ligam. E aí, Léo, tal, como é que tá? Pro ano que vem. Entendeu? Já apareceu uma situação ou outra aí, mas tudo é negociado. Entendeu? Questão de contrato, de valores. Só que para mim, agora eu vou ser bem sincero, Thiago é muito cedo. Eu gosto de acertar ali pro final de novembro, início de dezembro, entendeu? E aí eu tô aguardando as propostas, tudo, para ver qual que me agrada, aonde que eu possa tá indo, né? Falando com a minha empresária ali pra ver se ela libera. <laughs> deixa, dá deixa, né? Ó, o Kaique Marcel falou o seguinte, ó, o melhor pifador que joguei. Ó, o, um salve pro Ricardo Soares... Meu Ele falou, meu. isso aí, Léo, parabéns. O Kaique ali, pô, esse cara aí me dá muita moral, esse moleque. Fenômeno. Nossa. A gente teve uma amizade muito boa lá no, no operário, né? Então a gente ficou muito próximo. E porque o jogador de futebol, muitas das vezes, é carente, cara. Vai para os lugares... Não tá a família. Fica longe. Entendeu? Né? Fica longe e acaba dividindo muitas situações, né? Com os que acontece e tal, né? Parabenizá-lo também, porque. Teve há pouco tempo a filha, se eu não me engano, me desculpe, tá? Não sei se é filha ou filho ou Kaique, mas já tinha dado os parabéns. Mas vai ser um puta de um pai. Esse cara aí é fenômeno, só tem que agradecer ele também. Gosto pra caramba desse moleque. E como eu já falei, torço muito que ele os maiores aí. E é isso, meu irmão. Grande abraço e obrigado pela moral. E o outro é o meu tio, Ricardo meu Soares, tio. lá também da Baixada, nascido e criado lá. Ah lá, ó. Ó, já mandaram foto aqui. Aí, Lucas. Pegaram você no celular e assistiram, hein, meu parceiro? Aí, ó. <laughs> ó, o o Lipe. Ô, Lipe, eu acho que tu perdeu esse momento aqui, ó. Ele pediu para compartilhar. A gente já falou sobre, mas tá. é, é, o jogo do, do 6 a 2 no Mirassol e Palmeiras. Palmeiras. Ah. É, ele deve ter perdido esse, essa parte aí. <laughs> Chegou tarde, hein, molecão? Falei. Onde? Foi onde foi um dos momentos mais felizes assim, da minha vida, que no outro dia, como eu falei, não conseguia fazer nada, cara, Nada, nada. E na época eu tinha um rádio Nextel também, né? Um celular, certo no caso, e o celular normal. Então, acabava com qual, a. Qual, qual era a desse do, do rádio Nextel? Eu lembro que eu via propaganda, ele era como que funcionava? Ele era, era diferente, linha, né? Era diferente. É, e era muito... Além da modinha, você tinha uma situação que você falava de graça pelo rádio, rádio transmissão, né? né? É assim que fala, é. se eu não me engano, na época. E aquele toque, ele segurava e falava, qual é, mané, tá, tá. muito do Rio, né? Nossa. Porque o São Paulo ainda eu fazia direto. A gente viajava direto. Pegava né? viajava com tempo, o tempo assim, mais ou menos. Pra São Paulo? A de, do desse relógio do celular do Nextel. Era. É só estadual ou era cidade? Funcionava como? Era mais ali o eixo Rio-São Paulo, acho que as capitais. Capitais, né? É, no São Bernardo também pegou, mas São Bernardo é. Mas eu acho que era geral, Thiago. Tinha ah, algumas que não tinha, claro. É. Mas ali, como eu tava no eixo Rio-São Paulo, isso daí era a febre, cara. Era a febre, ó. Que era de graça. No caso, o rádio pra rádio, mas rádio tu tinha rádio. um plano, né? Poderia ligar pra tantos números, funcionava como celular. E como esse rádio tradutor, E o rádio era, era de boa, não precisava ter, oh, precisava ter o plano ou não? O rádio? Não sei, só o rádio. Não sei se também tinha que botar, mas só o rádio, acho que pegar. Não me recordo, tchau. Sei que eu tinha um plano. Uhum. No caso, eu tinha um plano. O celular era normalzinho, então era celular e o rádio do outro lado. Era modinha, aquelas coisas, e era bacana. Porque era grátis, né? Toda hora, sim, sim. um amigo de qualquer lugar, toda hora. Das comunidades, que eu cansei de jogar lá. E eu gostava de baile funk, na época sempre ia para uma comunidade, outra tal. E os caras. E tu faz amizade, futebol você faz muita amizade, sempre. cara. Você vai jogar aqui, ali e tal. E aí os caras começavam a chamar, toda hora. Ah, eu... Pô, aí via jogando. E, pô, depois do Palmeiras ali mesmo, cara. Aí minha vida. Como se diz, né? Da água pro vinho, é, né? Vem. Não sei nem se é o contrário tu, também. Tu fez quantos gols nesse jogo? Eu fiz um. Fiz um, um gol. Foi qual? Primeiro, segundo, lembra? Terceira. Foi um quarto gol. Quarto gol, nossa. Foi o quarto gol, foi porque foi muito difícil. Eu, se eu não me engano, se não fosse aquele gol ali, cara, ia ser muito mais difícil essa vitória. Que nós abrimos 3x0 de diferença, com 15 minutos. Nossa. 15 minutos. Caraca. Um minuto e meio de jogo. O primeiro lance nosso foi gol. 1x0 contra o Palmeiras. Quando eles foram acordar, 2x0. De novo, 3x0. E dentro desses três gols tem essa assistência de letra. Aí eles fizeram dois. O Rony, que eu citei aqui, que era do Criciúma, uhum. ele entrou no jogo e fez um gol. Mudou assim a partida, porque o Palmeiras estava norteado É igual o boxe: tomou um, tomou dois, terceiro e bambiou. Aí eles fizeram dois, Thiago, e foram para cima. O Palmeiras gigantesco. Estava fez... 3 a 0, nós tomamos dois. Qual a nossa situação? Opa, vamos baixar a linha, vão se defender e segurar essa vitória. E eles em cima, Tiago, Perderam dois gols de cara. Aí numa escapada nossa falta em cima do Camilo. Nessa falta, tinha um Camilo batedor e tinha o um Pio. Que muita gente deve saber. O Pio. fenômeno batendo falta. Se eu não me engano, subiu Fortaleza ou foi campeão Fortaleza, subiu Ceará há pouco tempo. Red Bull. Tanto que tem narrador que fala quando a bola. Tá longe assim, tipo, quarto no meio de campo. Ah, se ele fizer aí, eu vou embora. Pode pesquisar aí. Narrador falando. Se ele fizer daí, eu vou embora. O Pio fez lá no meio da rua. O cara falou: Ué, tu não ia embora? Pode ir embora. Não, é só golaço. Pô, dois bater, é, dois. Né? Só que como a bola era do lado direito e para mim era onde eu gosto de pegar, no caso ela fechada, que eu sou canhoto, eu falei: Não, é a minha. Já peguei a bola. O Camilo ainda veio falar: Deixa o Pio. Eu falei: Não, aqui desse lado sou eu. Aí foi aonde que deu certo. Isso 3 a 2 Tiago. Só dava os caras. E na falta, tuf! No Fábio Braz. 4x3. Ali o Palmeiras ficou doido. Doido, doido, doido. Tentaram sair com tudo, tomaram o quinto, tomaram o sexto. E era pra ter sido mais. Porque o nosso centroavante ainda teve duas oportunidades. E uma delas, Tiago, era só tocar pro lado pro Thiago. Caraca, esqueci o sobrenome dele. Thiago Luiz Tiago Luiz, era só ter tocado para ele Se eu não me engano era o Thiago Luiz E a gente tava com o Timão nessa época também no Mirassol E aí ele não tocou, quis cavar de novo Aí o goleiro esperou Fábio Praz, toma Para você ver Aí tinha goleiro, Praz Aí foi isso, e depois no segundo tempo Palmeiras em cima, a gente saía Isso tudo, os oito gols Só no primeiro tempo, tá? Oito, go oito gols Só no primeiro tempo e no segundo não saiu nenhum. Praticamente 0 a 0 Saiu uma, mas foi anulado dos caras. Por quê? Tava tá impedido? Porque empurrou. Não, no escanteio. Ah. Empurrou nosso zagueiro. E nessas escapadas ainda tivemos duas, três chances de fazer mais. Nossa, e é Não, golear, ia ser, né? Já foi goleada, né? E aí eu lembro que no outro dia ainda saiu um meme meu, meme, assim, que não sei se na época eu dando entrevista pra Globo também, Globo Esporte, se eu não me engano. E tipo, como se tivesse uma nuvenzinha pensando assim, enquanto você falava, mais um gol do Mirassol, mas enquanto não sei o que, mais um gol do Mirassol. Ah. Caraca, aí começou a resenha, a zoeira. Então, por isso. E foi um melhor, um dos melhores, assim, dia. Que, querendo ou não, o título, né, conquista é inesquecível, né? Mas esse jogo aí para mim foi um, teve um diferencial incrível na, na minha carreira ali. Foi um clássico, digamos Nossa. assim. Ó, o Wesley falou o seguinte: Mir, qual foi a importância da torcida no jogo contra o Operário da Paraná na Copa do Brasil? <laughs> ah, ali foi o principal, cara. É? Ali foi o principal. A torcida foi em massa. E eles não deixaram de apoiar, não deixaram de cantar ali é igual foi... no Cruzeiro. Foi, cara, foi diferença muito assim. É, foi diferenciados, porque ainda nesse jogo o Wesley vai vai lembrar. Ficamos com um a menos desde o início do segundo tempo. Caraca, foi. Ganharam é um... 1 um a 0, porque o empate era do outro operário do Paraná. Operário contra operário. Hum. Só que foi na nossa casa. Então, na Copa do Brasil, o primeiro jogo é, Você tem que ganhar na sua casa. Se você empatar ou perder a vaga é do outro. É só um jogo de mata. Hum. Entendeu? Então a torcida foi fundamental. A verdade é essa. Eu não gosto, eu não gosto de jogar sem torcida. É estranho, né? É muito estranho. E querendo, ou não, o jogador se motiva por causa disso, muito, cara. Muito, nossa. Além de você amar o futebol, pô, torcida ali te apoiando. Pode ser xingando o que for. Mas tem que ter torcida, Aí cara. Tem. E a do operário foi o diferencial, cara. Tanto que a festa depois foi incrível deles, comemorando com eles lá, até porque é histórico, né? Uhum. Você passa numa Copa do Brasil, além disso, tem a situação financeira do clube, que ajuda, né? Você passa, se eu não me engano, era 750 mil, 680 mil reais. Entendeu? Premiação. Cada ano vai aumentando de premiação. Isso ajuda. Além, no, além do elenco, toda a estrutura do, do, do time, né? Do clube. Para sequência da série D, para sequência no ano que vem, que com vice-campeonato pegou a Copa do Brasil para ano que vem também. Então, Wesley, foi sensacional. A, a torcida foi o principal, cara. É como a gente diz, o 12 jogador. Ali foi o 11, né? Porque foi um expulso. Ah, então, é eles supriram aquele que foi expulso. Da hora, da hora bom, bom Léo Leomir Léo Mir Soares, esse foi o episódio aí, aqui, mano. uma hora e meia de podcast, já? uma hora e meia, passa voando com oh, à vontade aqui, aqui na é resenha é mas o importante é o seguinte quem veio uma vez, vem duas, vem três fechou, tamo tá aí, mais pra frente aí nós marca outra aí é, cara, obrigado mesmo por vir Tá, de coração mesmo, brigadão por ter vindo aí contar um pouquinho da tua história. Mas que eu te conheço há muito tempo, acho que essa é a primeira vez que a gente tá trocando uma ideia, assim. É, de trocar é, ideia, é, de trocar. assim, foi. É, às vezes era é só tu passar, os comentários, é, beleza, é, tá, é, valeu. Certo, isso aí. E, cara, mesmo, espero que tu feche com algum time aí pra trazer mais uma, uma, uma experiência aí para contar para nós. E quem sabe o Criciúma a te chame, mano, é, seria massa, hein? É, né? A gente, como jogador, a gente nunca perde esperança, né? Mas é a gente sabe que quando chega certa idade as coisas vai ficando mais difícil né? Uhum. A gente entende, tem esse entendimento, mas para Deus não nada é impossível. Então, não é impossível. continuar trabalhando, tiver que ser, vai ser. É, continuar nessa pegada aí, como você falou. Continuar trabalhando para poder conquistar algo a mais ainda que não acaba por aqui, não. Bom, é isso aí. Antes de finalizar, eu queria que tu desse um recadinho para alguém aí, algum atleta aí, tu que tem uma, anos de experiência no futebol, alguém que quer seguir carreira no futebol. O que, que tu deixaria para essa pessoa, pra esse, pra esse guri pra, ou para essa menina que quer seguir carreira no futebol? Ah, o recado que eu deixo é você nunca desistir do seu sonho, né? Dependente do que você esteja passando, onde estiver. Se vão falar que você não, não presta ou não vai dar certo, mentira, quem sabe é Deus. Então, se ele lá de cima apontar e falar que você vai, você vai, independente de onde você estiver. Eu contei minha história aqui, o quanto foi difícil. Nada é fácil. E quanto mais difícil, melhor é. Porque você aprende a dar valor. Então, para você que está iniciando, saiba que é muito difícil: você vai em teste, você vai levar não. Você vai em teste, não vai passar. Tem inúmeros jogadores aí que passaram por inúmeras situações. O próprio Cafu, todo mundo conta a história dele. Teve 12 nãos né, em teste, 11. E quando voltou, o próprio time que muitas das vezes falou não para ele, teve que comprar. Então é isso que eu deixo para vocês. É que vocês não desistam. Que se tiver que ser, vai ser. E além de você conseguir ser jogador ou não, o esporte te ensina muita coisa. Principalmente o futebol. Vai te ensinar a ter caráter, ser homem e seguir em frente. Como eu falei, independente de ser jogador de futebol não. É isso que a gente preza, é isso que a gente entende. Tanto que a gente tem esse projeto lá na comunidade, na Guacha, que o amigo toma conta que é o Marcelinho e o Adriano, com toda a dificuldade, mas o que eles prezam é isso. Então é o, o recado que eu deixo. Não desista, que o que for para ser seu será. É isso aí, é isso aí. Eu quero então agradecer a todo mundo aí que assistiu aí a todo mundo que vai assistir depois. Muito obrigado a todo mundo, tá? Esse foi o episódio 194. Acho que é isso, né? Eu acho. <laughs> é que é muito episódio. Eu fiquei duas semanas sem fazer. Obrigadão a todo mundo, tá? Amanhã a gente está de volta de novo, 7h30. Amanhã a gente vai estar tá falando sobre música com o DJ Rafa, é, DJ Rafa CR. É isso aí. A galera voltou lá nele lá. Eu perguntei quem vocês queriam ver. A galera voltou muito. Então amanhã a gente está de volta aqui sete meia. Segue nós no Instagram, é 048 Lá sai os cortes, tá? Tem uns cortes atrasados, porque eu tô com muito trabalho pra editar, galera. E isso aqui é um hobby, tá? Mas vai saindo de conforme aí, a semana aí. Então, segue lá pra você também conferir os cortes do Léo em breve, tá? Que vai estar tá aparecendo também lá na página dele lá, beleza? A gente vai encerrar o episódio ó, lá naquela câmera lá, dando um, um tchau pra galera, ó. Valeu, gente! Até mais! Tchau!